Muito boa tarde para você que nos acompanha aqui nos canais da Estúdio. Estamos em Fagundes Varela nessa tarde de sabadão. Hoje tem a grande final aí do Campeonato Municipal de Futebol 7 aqui em Fagundes Varela. E você vai acompanhar tudo aqui na Estúdio TV. Então, meu querido, vem com a gente, que a gente está aqui numa tarde ensolarada, em tarde boa aqui em Fagundes Varela. Estádio lotado aí para acompanhar essa grande final aí que acontece neste sabadão. Comigo aqui no gramado tem Tita Sangalli, vamos ter o Nato Sangalli na narração e o Doug aí nos comentários. E o Didio, né? O Didio sempre nos filmando aí, tentando deixar a gente mais ou menos bonito, nem sempre consegue, mas tá aí, né? O grande Didio, essa é a nossa equipe, seja bem-vindo aí, você que nos acompanha direto aqui de Fagundes Varela. Dá uma boa tarde já pro Tita. Muito boa tarde, Tita. Boa tarde, Tiaguinho. Boa tarde, Didio. Boa tarde, Doug. Boa tarde. Aonde estará o nosso Renato Guilherme Sangalli, que foi molhar a garganta, molhar a palavra, como diz, mas estamos aqui no Omar de Carne, em Fagundes Varela, nessa tarde festiva. Digamos, essa tarde gostosa, o sol chegando. É pouco frio, mas o sol predominando aqui no gramado do Omar de Carli. Nós estamos vendo agora uma peleia ali, uma finaleira entre a meninada do Sub-7, acho que é coisa assim, né? Mas eu tô chegando aqui com ele que é o coordenador de esportes aqui, o Preto Conte. Preto, boa tarde, é um prazer estar aqui com vocês, aqui em Fagundes Varela, porque esporte sempre é saúde, esporte é legal, e que bom essa tarde maravilhosa aqui em Fagundes. Boa tarde, Preto. Boa tarde, Tita. Boa tarde a quem nos assiste, quem nos ouve com a Estúdio. Muito obrigado a vocês também que estão aqui fazendo a divulgação do nosso campeonato, né? Esse esporte de Fagundes Varela que é muito forte. Me diz uma coisa, Preto. Acabou agora o quê? A decisão era do terceiro lugar. Quem que foi o vencedor? Foi o terceiro e quarto, Cruzeiro e Baixada. O Cruzeiro ganhou nos pênaltis. Ganhou nos pênaltis. E agora vamos ter... Agora, o que está acontecendo com essa meninada toda, que é muito bonito de ver essa gurizada aí, que o fardamento é maior que a pessoa, mas eles estão se divertindo aí. Com certeza, esse aqui é os guris do Projeto Superação Botafogo, que é um projeto que vem sendo implantado há tempo já. A gente está só dando complemento e melhorando umas coisinhas, mas isso aí é o nosso futuro, o futuro de Fagundes Varela, o futuro de toda a região. Ali muitos atletas com certeza vão se destacar na região, e não só atletas, né, mas pessoas, seres humanos, onde aprender educação, junto com os colégios. A gente trabalha junto com a educação e esporte junto. Preto, educação, esporte, isso tudo vem agregar uma coisa numa época que a gente precisa muito disso, né? De esporte, educação, pós-pandemia, não bem pós-pandemia, porque parece que a coisa está ficando russa de novo, mas se cuidar é bom, e a educação, além de casa, no colégio é importante, né? Com certeza, com certeza. A gente preza principalmente pela educação e o respeito entre colegas, né? Tipo, as crianças são adolescentes, eles têm muito para aprender, a gente está aí para ensinar, e junto com os professores e um trabalho em conjunto com a Secretaria de Educação e Desporto, a gente faz um trabalho que vem sendo legal, e as crianças estão gostando também, e isso daí é o futuro de Fagundes Varela. E dá para ver uma empolgação muito grande, até dá para ouvir daqui a torcida chegando em peso, assim, e empolgando, assim, dando a maior força para essa meninada. Com certeza, o destaque da competição foi a torcida, né? E hoje o estádio está lotado, quem quiser vir, um dia maravilhoso como hoje, para assistir uma grande final, que com certeza depois a gente vai ter um jogo muito bom, um jogo para ser um dos melhores da história. Eu ia chegar nisso, a final, que digamos é a cereja do bolo, Preto. Esses times que chegaram, o Água Verde e o Palmeiras, chegaram por méritos? Ou teve outras equipes que ficaram fora por detalhes? Ou eles chegaram por mérito mesmo desde o início da competição? Não, com certeza, quem chega numa final chega sempre por méritos, né? Isso daí não dá para se negar. Claro que teve equipes que ficou para trás que também podia ter chegado, mas com méritos essas duas equipes chegaram à final. Essa competição, digamos, futebol 7, ele veio para ficar em Fagundes Varela? O futebol de campo praticamente foi assim meio abolido no momento, porque o futebol 7 está predominando no momento. Sim, é que futebol 7 é mais fácil de fazer, que precisa de menos gente, até eu digo, né? Mas futebol 7 sempre tem o campeonato de Fagundes Varela, como campo também. E a gente vai tentar fazer ano que vem, com certeza, futebol de campo. Agora em agosto, final de agosto, início de setembro vai sair o futsal. Então a gente não para as competições, é o ano inteiro, e o ano que vem já tem projetos para ter de novo, né?
o futebol de campo daí. E o futebol 7 com certeza vai ser de novo, porque o sucesso desse ano aqui, junto com as equipes, que nem eu sempre digo, né? Quem faz os campeonatos não somos nós que organizamos, mas sim quem, as equipes, porque as equipes bem organizadas, e por isso que as famílias vêm em peso para assistir os jogos, porque eles merecem. Quem está organizando na frente sabe que o futebol é difícil, e quem está organizando merece um estádio lotado tipo que nem hoje na final. Preto, obrigado por convidar a gente para vir aqui transmitir isso aqui e bom jogo para todos. Com certeza, muito obrigado a vocês, a toda a imprensa que está aí colaborando a divulgação do nosso campeonato, abrilhantando ainda mais, eu digo, né? Porque isso aí fica gravado. Eu vi muitos guris que estavam jogando as finais, que estavam falando, né? Bah, antigamente tu jogava a final, tá no videocassete, enquanto tu não consegue assistir. Amanhã, se tu quiser ir no YouTube lá assistir, bom, a final do final de semana passado eu assisti umas 5 vezes já. Então, cara, isso aí é maravilhoso para quem joga, né? Imagina daqui uns anos que a pessoa vai estar ali e vai estar assistindo também, né? Valeu, Preto. Bom jogo, então. Obrigado. Valeu. Esse é o Preto, coordenador de esportes aqui de Fagundes Varela. Renato Guilherme Sangalli está ligado já, homem. Maravilha, meu querido Tita. Estamos por aí, sem dúvida. Estádio Omar de Carli em Fagundes Varela. Essa tarde aí de sabadão, hein? Sábado aí de sol, tempo bom, que maravilha. Você ligado aí nos canais da Estúdio, vem chegando, porque Água Verde e Palmeiras em seguidinha fazem a grande decisão. Campeonato Municipal de Futebol 7. Então aqui em Fagundes a gente vai contar todas as emoções nos canais da Estúdio. A gente chega sempre para Salão da Preta, EF3 Transportes, Secagem de Madeira, Lotérica da Sorte, Tênia Fotografias, Belenzier Transportes, Bela Casa, vereadora Marlene Rui Cortellini, Nick Doces, Comercial Agraiof, Pinturas e Lavagem Manfrini, Tambo Geração, Salão de Beleza Fer, Foco Racing, Polibra, TVNet, Vinícola Bassani, vereadora Lores Xigene, Sicredi, Cerveja Hops também, Cervejaria Hops, e melhor em campo que é sempre para Pastel do Vinte, que vai curtir então aquele lanche maroto lá no 20, nosso parceiro grande Anderson Omissolo 20. O 20 é demais, meu querido Tiaguinho. Porque, olha, o PIN já levou em Cotiporã no outro fim de semana. E pode também levar nesta tarde, meu querido Tiaguinho. O PIN, olha, vai estar homem em campo de novo, hein? Vai cartilheiro pela equipe do Palmeiras, hein, Tiaguinho? Boa tarde, Nato Sangalli. Boa tarde, meu querido. Não sei onde você estava, mas eu abri aí a tarde esportiva, né? E tu deve sempre abrir. De novo, né? O PIN, tomara que ele não ganhe hoje aí os 5 pastéis de novo, né? Que ele não ganhe aí os 5 pastéis de novo, né, Nato Sangalli? Então, vamos ver, né? A tendência é que ele faça um bom jogo novamente, né? Sempre destaque em todas as competições aí do Amador. E hoje aqui, né? Hoje aqui em Fagundes, curtindo aí um bom jogo de futebol, né? Um bom atrativo aí para a população aí de Fagundes Varela. É verdade, é verdade. Tita, só deixa brevemente aqui eu saudar o nosso querido comentarista Douglas, também vai estar conosco então nessa tarde para acompanhar essa grande decisão. Doug, muito boa tarde e mais uma vez obrigado aí pela parceria. É Água Verde Palmeiras em seguidinha, Douglas. Boa tarde, Nato. Boa tarde, ouvintes aí da Estúdio. Mais uma grande final, né? Um jogo, um clássico, né? Da cidade. A cidade de Fagundes aqui vive o esporte, né? Vive o futebol, mais precisamente. Então é uma tarde de muitas emoções aí que a gente vai estar contando aí para a galera. Maravilha, Tita! Prefeito Nelton Conte contigo então, Tita! Exatamente aqui com ele, o grande Nelton Conte, prefeito de Fagundes Varela. Boa tarde, prefeito. Prazer estar aqui na tua terrinha, na nossa terra, Fagundes. E essa finaleira do Futebol 7, Nelton, o que você tem contado dessa tarde esportiva, essa tarde gostosa? Um pouco fria, mas gostosa porque o sol mostrou a cara e estamos aqui de novo. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo estúdio. Primeiramente, obrigado por estar em Fagundes Varela, sempre prestigiando o esporte do município, mas não só, a gente acompanha toda a região que a Estúdio sempre está presente, né? Então a gente agradece vocês estarem aqui e dizer que é uma tarde maravilhosa. O sol está bonito, o público compareceu, nossas arquibancadas estão lotadas, o que tem sido uma constante em todos os jogos do nosso campeonato de futebol 7. O que mostra que Fagundes Varela tem uma tradição muito grande com futebol, que o trabalho está sendo bem feito. Então a gente já quer dar os parabéns para a nossa Secretaria de Educação,
Cultura e Desporto, em nome da Aline. Também parabenizar o Preto, que é nosso coordenador de esportes. Nelton, dá para ver uma empolgação muito grande da torcida. Isso é, como estava falando, em constância. É constante a torcida pegar junto, também vendo essa meninada aí que tava, eu estava falando com o Preto agora há pouco. O fardamento é quase maior que o tamanho do corpo das crianças, mas eles estão empolgados e com certeza a torcida é muito mais empolgada. Perfeito, né? A gente teve, a final estava marcada 15 dias atrás, mas em virtude da chuva, aquele final de semana foi acima da média, o que choveu, então a gente teve que transferir. E mostra que é acertado, foi acertado nós podermos transferir, porque essas crianças queriam estar presentes na final, queriam estar fazendo essa preliminar, então isso mostra o envolvimento que aconteceu desde a primeira rodada, né? Então surpreendeu o número de equipes, foram 10 equipes participantes, hoje chegamos à final com duas excelentes equipes, o Água Verde, tradicional lá de São Judas, lá da comunidade de São Judas, o Palmeiras de São Jorge, então tudo está um cenário para uma grande final. Digamos assim, o prefeito, eu sei que o prefeito falar é complicado, mas tem algum palpite para essa final, prefeito, já que assistiu os jogos? Olha, não é ficar em cima do muro, mas realmente é uma final que tende a se definir pelos detalhes, pelo que a gente acompanhou. Penso que não tem favorito. Não tem favorito então, prefeito? Não tem favorito, não tem favorito não. Valeu, esse prefeito de Fagundes Varela, muito obrigado prefeito e conversaremos durante a partida. Com certeza, obrigado novamente a vocês. Valeu, esse é o prefeito Nelton Conte, aqui de Fagundes Varela, Renatinho. Salão da Preta conta com os serviços de manicure, pedicure, cortes de cabelo, unissex, limpeza de pele, massagem, sobrancelhas, depilação, coloração na Antônio Ferronato, em Fagundes Varela, e F3 Transportes e Secagem de Madeira. O fone WhatsApp é o 999715883 ou ainda pelo 999253208. EF3 Transportes e Secagem de Madeira. E vai rolando aí a preliminar, mais uma das preliminares desta tarde, então, aqui no Omar de Carli, garotada aí do Botafogo, o Fogão, tá aí, né, o Sub-7, muito legal, muito bacana, a professora aí, Nata Freiner, é o nosso parceiro Gordiola, grande Nata. Olha só, passando aqui uma breve dados estatísticos que a gente tem por aqui, né, Água Verde, que olha, 100% do Glinha, 100% de aproveitamento, Água Verde venceu todos os seus jogos, estreou goleando o Endir B 4-0, fez 6-0 no Botafogo, 3-0 no Palmeiras, ou seja, já tivemos esse confronto aí na fase classificatória, 2-1 na Baixada, pegou a própria Baixada na semifinal e fez 3-1, apenas 2 gols sofridos, melhor defesa da competição. A equipe do Água Verde, quem sabe, chega com certo favoritismo, né, Doug? É, uma campanha boa, né? Não tem como negar, acabou até ganhando do próprio Palmeiras, né? Num dos jogos classificatórios. Mas eu acho que não tem favorito. É um jogo clássico, né? Da cidade. Hoje os ânimos e a motivação vão estar mais à flor da pele, né? Então acho que não tem favorito. Os dois times vêm bem para a final com uma campanha boa, né? O Água Verde com uma campanha irretocável. E eu acho que sem favoritos. Em contrapartida, a equipe aí do Palmeiras, passando também aí a campanha até aqui então do Palmeiras. A gente tem aí 4-0 goleando o Botafogo na sua estreia. Um empate em 4-4 com a Baixada. Perdeu então para o Água Verde por 3-0. E fez 7-0 aí na equipe do Endir B. Classificou aí, né, com uma fase, então não pulou uma fase, teve que jogar a eliminatória, né? Segunda fase, onde fez 3-0 no Endir. Aí na semifinal bateu o Cruzeiro, então, por 2-1. Cruzeiro que ficou em terceiro colocado. Tem aí Pim, é o artilheiro da equipe com 8 gols. Vai lá então com esse camarada aí que é fera, porque é o vice-prefeito, hein, meu querido Tita? É, exatamente, aqui com ele, o vice-prefeito Rogério Binda, o grande Rogério. Rogério, boa tarde, é um prazer estar aqui em Fagundes Varela, na terra que vocês dominam, mas que nós também marcamos presença aqui. E esse final de semana aqui, que foi protocolado isso aí, né, passado de duas semanas já, o mau tempo reinante não deixou acontecer, mas que bom que escolheram o dia certo, que hoje um pouco de frio, mas um sol predominante, então um grande dia para a final, aí o estádio lotado é muito bom. Rogério, boa tarde. Olá, boa tarde, tudo bem, tudo certo? É, ainda bem que o sol aí, a chuva deu uma trégua, né?
E aí com um sol maravilhoso aí a gente vai conseguir concluir o Campeonato Municipal de Futebol 7 aqui. Você esperava essa torcida toda desse estádio aqui para essa final aí que estava lotada assim? Depois Botafogo aí a coisa não tinha mais visto o pessoal chegar junto assim? É, na verdade é até uma surpresa, né? Mas são dois times tradicionais de Fagundes Varela, né? E eles são dois times que vivem futebol, digamos assim, eles gostam de futebol, então nada mais justo do que a torcida, né, comparecer e prestigiar e torcer para o time, né, que está disputando a final aí. É difícil, Rogério, para ti, mas eu vou te perguntar uma pergunta que não pode calar. Você tem um palpite para essa final ou não? Eu vou deixar no empate aí, depois nos pênaltis a gente não sabe o que vai acontecer. Não, na verdade não tenho palpite, são dois times bons, eu acho que o detalhe vai definir o jogo aí, acredito. Valeu, Rogério, obrigado. Obrigado, eu que agradeço, até mais, valeu. Valeu, esse grande vice-prefeito Rogério Binda, Renatinho. Lotérica da Sorte aí na Pedro Casar, no centro número 50. É a Lotérica da Sorte, tem fotografias, é estúdio fotográfico, eventos em geral, ensaios externos e em estúdio. Trabalha com diversos materiais de foto, produtos como canecas personalizadas feitas na hora, álbuns encadernados, revistas fotográficas, fotografias reveladas na hora. Olha só que maravilha, é Tânia Fotografias e Belenzier Transportes. Viaje bem, viaje com Transportes. Belenzier! Neto! Fala, meu querido! As equipes já estão, né? Já estão se aprontando aí, já estão na boca do túnel, prontos pra subir, né? Quer passar aí, meu querido? Só o quê? A escalação tu quer? Acho que sim. Ah, bom. Eu achei que tu não queria hoje. Ah, não. Acho que vamos tentar ver no início aqui. Depois... Sem nada. É. Tá, então vamos lá. Tu vai quer... com quem? Eu vou com Água Verde. Mesmo? Segundo o Tita, sim. Então tá. Sabe que o Tita é palmeirense, né? Claro, o Tita que manda, né, cara? Ele disse, ó, tu vai lá, faz o Água Verde que eu me viro com aqui, ó, aqui, só um minuto aqui, galera. Tô aqui com o V9, né? Nosso famoso V9, ele que fez há pouco aí, sagrou-se o terceiro lugar aqui da preliminar da finaleira. Vanderlei, boa tarde, um prazer conversar com você. Você que é um cara conhecido daqui da galera. Vê lá nossas câmeras lá em cima que o Didi está te filmando aí. Aqui em Fagundes você não perde uma, está em todas. É Veranópolis, é Cotiparana, é Fagundes, é Vila Flores, é tudo que é lugar. O V9 está sempre nessa. Terceiro lugar então garantido? É, a gente até tentou chegar na final ali, a gente não conseguiu o jogo passado, estava um campo bem molhado, então acabamos caindo fora, mas graças a Deus hoje conseguimos conquistar o terceiro lugar aí. E temos na briga pela artilharia também aí, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Valeu, esse é o grande V9. Vai daí, Thiaguinho. Manda a bala então, meu querido Thiaguinho, com a equipe do Água Verde. Então. Vamos lá. Água Verde vem escalado com o goleiro número 1, Alan. Alan número 1. O lateral, o ala esquerdo aí, né? O 20, Edgar. Edgar é 20. O 4 é o Índio. Índio, camisa número 4. O 2 é o Lucas. Lucas, número 2. O 11, Gui Gusberti. Gui Gusberti é o 11. O 7 é o Guilherme De Carli. Gui De Carli, então, a camisa número 7. E o número 9 é Diego. Diego, muito bem. Diego, camisa número 9, a equipe do Água Verde busca o seu pentacampeonato 1993, 2010, 2011 e 2012. Pode pintar aí, 10 anos após, então, o Penta na equipe da comunidade aí de São Judas. Que maravilha, se não estou enganado, né? Não dá para cometer gafe aí, Tita. Não, que exatamente, é São Judas, porque o Palmeiras é de São Jorge. É, isso aí, meu querido. É o São Jorge e São Judas hoje duelando aqui no Omar De Carli. Quando surge o alviverde imponente. Exatamente. Quer que eu te passe o time do Palmeiras, Renatinho? Anda, manda bala, Tita. Então tá aí o camisa 1 é o Mica. É ele mesmo? O Mica, nosso amigo, nosso Giacomini. Colega, o grande Mica Giacomini. Giacomini, vai lá, Tita. O 3 é Matheus. Matheus 3. O 4 é o Chey. Chey. 7, Bidu. Bidu. Bidu é o camisa 7. Bidu saiu lá do Rabi, saiu o Bidu, é isso? É, tá por aí, homem, né? Vai fazer um... Como é que se chama aquele... Bauru ou Prato aqui, né?
Camisa 11 é para Bernardo, que não é o Esplendor. Bernardo, número 11. O 21, Eterno Pim. Pim, 21. E o 10 é o John Lennon. É o John. John, o John Lennon, que é o cara, né? Tu sabe que com ele não tem frescura, né? Muito bem, escalado então também a equipe do Palmeiras. E o técnico é o Leonir, né? É, o Leonir. Jorge Jesus, Pedro Ernesto, mistura aí de todas essas figuras. Exatamente. O Leonir. Olha só, bicampeão, luta pelo tri, então, a equipe palmeirense. Campeão aí em 2013 e 2017, então, Palmeiras. Então tivemos aí futebol 7 em 2018 e 2019. E, claro, devido à pandemia, 2020 e 2021 também não. O que foi, meu querido Thiaguinho, que tá com a boca no trombone aí, rapaz? No trombone, não, no mic. É, não sei, vê agora tu, é mic, né? Microfone, né? Tem arbitragem, meu querido. Tá bom, então. Arbitragem, então, vai ficar por conta aí do Evandro Nicolau e do Damião Borges. Damião! Damião, né? Não aquele, né? O Damião do Internacional e tudo mais, mas é o Damião Borges e o Evandro Nicolau e assistente aí a Caroline Costa, acompanhando aí o pessoal da arbitragem. Olha, quem tá junto aí, junto com esses três nomes que vocês passaram, tá aí o rapaz aí de fardamento também da inovação. Vocês podem pegar ele uma palavrinha, porque é bem interessante, que eu vou passar pra vocês. Fábio, né? É o Fabinho, né? Já apitou Veranópolis e Cruzeiro, sobretudo, né? Foi bem galdeiro em poder botar pra rua o rapaz do Cruzeiro lá por agressão, né? E apitou em outros jogos na Série A2 também, viu? Fabinho. Sabe o sobrenome dele ou não? Se eu não tô enganado, é da Costa, o Costa. Mas tu confirma aí fora aí, meu querido. Não tem problema, deixa, né? Deixa pra mim, calma. Ele que é o... Ele apitou Cruzeiro e Vec. Vec Cruzeiro. Lá? Que foi em Veranópolis. Ah, aqui então. Vec Cruzeiro, meu querido. Fabinho. O filho do Maizena, rapaz. Conhece ou não, Thiaguinho? Eu tô conversando com o Tita aqui, passando arbitragem pro Tita. E Damião Borges. Muito bem, anotando, muito bem, Thiaguinho. Tamo aqui, eu já volto com o Fabinho, então. Tá bom, Nick Doces, hein? Encomendas para aniversários e festas em geral com a Nick, então siga no Instagram. O fone WhatsApp é o 99938-7793, é Nick Doces. E Bela Casa, produtos Bela Casa são produzidos nas Tarde Fagundes, produtos de ótima qualidade para auxiliar você no seu dia a dia. Antes de pegar aí o Fabinho, a gente passa aqui pro Doug, porque aí sim, né, Doug, equipes escaladas, a gente tem aí o Gui De Carli, artilheiro pela equipe do Água Verde, enquanto o Pim é o artilheiro aí do Palmeiras. Seguidinho o Doug complementa. Vai lá então, vai lá, porque tu tá com homem aí, meu querido Thiaguinho. Tô com homem do apito, né? Fabinho Costa, que apitou aí o jogo do Veranópolis, tá participando aí, apitando a Série A2 também. E hoje aqui em Fagundes Varela, né? Em Fagundes aí nesse projeto aí, nessa festividade aí de Fagundes Varela. Boa tarde, Fabinho. Boa tarde a todos que estão nos ouvindo. Sim, realmente hoje um dia bonito também, né? Tem uma parceria aí com a Prefeitura de Fagundes Varela, trazendo a arbitragem de Porto Alegre, credenciada aí para mais uma final. E a inovação também sempre trazendo, engrandecendo as finais, trazendo árbitros de nome, né? Não deixando também desmerecer qualquer competição. Não seria aqui diferente. Então, a gente espera que o pessoal faça um bom trabalho e que a comunidade também está de parabéns, casa cheia, é isso que a gente quer ver. E como é que é apitar a Série A2, né? A gente ia falando aí que é um campeonato diferente, né? Um campeonato difícil, né? Mais pegado. A Série A2, como é que está sendo aí essa experiência de fazer esses jogos também? Na verdade, eu já estou há algum tempo na federação, e aí já estou há 2 anos fazendo a Série A2, esse ano participei da pré-temporada do Gauchão, e é um processo, né? Agora a gente vai para a Série A2, daqui 1 ou 2 anos talvez a gente comece a ingressar já no Gauchão, mas são campeonatos diferentes. Quando envolve profissional, querendo ou não, o Veranópolis ele é um time, uma equipe de nome no estado, então a gente facilita também trabalhar nesse tipo de jogo deles, que era um, até que tu comentou, né, que era o Veranópolis e Cruzeiro, que é 2 times grandes aí que acabaram estando na segunda divisão, mas eu creio que pro final, na reta final aí a gente também tem alguma escalinha, sempre vai surgir alguma coisa ainda pela parte da federação. Então é isso aí, boa sorte, Fabinho, aí na sequência aí, que tu consiga chegar à Série A do Gauchão e quem sabe pegar voos maiores também, um bom trabalho hoje. Eu que agradeço a oportunidade mais uma vez e a gente espera também fazer um belo trabalho aqui em Fagundes Varela. Obrigado. Então tá, Fabinho Costa falando por aqui, Nato Sangali.
Vereador Vanderlei Savares incentivando o Esporte Fagundense. Agora sim, Doug, já tá aí na boca a equipe então do Palmeiras. Fala aí, porque equipes escaladas, eu falava que tem aí Pinga, artilheiro do Palmeiras, 8 gols. Guide Carli, 7 gols, artilheiro do Água Verde. Essa equipe se enfrentaram já na classificatória com 3-0 pro Água Verde. A gente já falou aí um pouco de um certo favoritismo da equipe da comunidade de São Judas, mas com as equipes escaladas, velhos conhecidos, inclusive os goleiros, a gente conhece perfeitamente, Alan e bem o Mica, né? Bem como o Mica, meu querido Doug. Sim, Nato, agora falando um pouco do Palmeiras, né? A gente comentou do Água Verde. O Palmeiras, todo mundo conhece, né? Tem jogadores renomados, né? Agora, tu comentou mesmo os dois goleiros experientes, né? São, e jogadores das duas equipes. O Palmeiras, não dá pra deixar de falar do Pim, né? O Pim é um artilheiro nato, né? Um finalizador muito bom, né? Regionalmente falando, né? E o John Lennon, né? Um jogador que não é daqui e tem uma bagagem muito grande aí no futebol. Comercial Agroiof, equipamentos agropecuários, é na Agroiof, atende toda a região. E agora equipes entrando no gramado. Tá aí com camiseta branca, o Água Verde, a sua tradicional faixa aí no meio da camiseta, calções e meias verdes, e o Palmeiras vai todo de verde, então, equipes aí perfiladas. A gente deve ter uma espécie aí de cerimonial, não, mas quase isso, Tita. Tem alguma informação aí sobre... Não sei, não tem nem informação nenhuma, mas acredito eu que esse cerimonial... Olha, parece o hino, né? Parece que vai ter o hino, né? Tá aí então. Exatamente, já anunciado. O hino nacional, isso faz parte. Anunciado o hino nacional, portanto, a gente vai conferir o hino nacional. Água Verde, Palmeiras, é a final do Futebol 7. Você acompanha tudo nos canais da Estúdio.
Tá aí então o hino nacional brasileiro que você curtiu para as equipes aí perfiladas. Vão agora para cumprimentar a arbitragem. E Água Verde Palmeiras é a grande decisão do Futebol 7 aqui no estádio Omar de Carli. A gente conta todas as emoções para você nos canais da Estúdio. Pinturas e Lavagem Manfrini. Precide Pintura e Lavagem é com Manfrini. Faça o seu orçamento através aí do fone WhatsApp 999-368736. Pinturas e Lavagem Manfrini é o detalhe que faz a diferença, meus queridos. Tato, vai lá que é contigo. Exatamente, aqui com ele, né? O goleador, o camisa 21, Pim, boa tarde. Mais uma vez você no gramado. E nos últimos tempos aí, cara, eu tô vendo mais o Pim do que a minha família em casa, cara. E aí, como é que tá? Tranquilo? Tudo certo, que bom que nós estamos se encontrando sempre por aí, né? E é assim, nós ficamos campeão com o Tiporã sábado passado, acabou lá. Se o cara não ganha, hoje é outra final, se o cara não ganhar hoje, o cara não é bom. Tem que estar sempre chegando, senão o cara não é bom. Então, o time deles é uma equipe boa também. O nosso time também vai ser um jogo pareio, duas equipes boas. Chegaram aqui por méritos para fazer a finaleira aí. Com certeza você quer erguer mais um troféu? Não, com certeza. Nós estamos chegando com 35 anos de idade. Quem não, pode ser uma das últimas, né? Vai saber, quem sabe. Esperamos que não, né? Mas se o cara puder erguer, é uma honra, né? Tá numa final. Nós começamos o campeonato meio mal e fomos acertando durante o campeonato. É isso aí. Vamos dar tudo para levar esse título para essa capela que merece. Bom jogo, Pim. Esse é o grande Pim, camisa 21, Thiago. Com outro velho conhecido, né? O Índio, até aqui também, até em Fagundes ele tá, né, cara? E aí tá mais uma final, né? Sempre nas finais, sempre chegando o Índio. E dessa vez aí com o Água Verde também, né? Isso, eu recebi um convite pra jogar e tamo aí na final. Tentar, se Deus quiser, tentar sair com o título aí. A gente sabe da qualidade da outra equipe, mas a nossa equipe também tá preparada. Vamos lá, que vença o melhor. Como é que foi a campanha aí do Água Verde até chegar essa grande decisão, né? O Água Verde aí que tá sempre disputando títulos também aqui em Fagundes, né? É, o Água Verde tem uma base boa aí, a gurizada nova. Daí pegou mais umas peças boas aí e sempre chega um time competitivo e tamo aí. Vamos ver. Tamo firme e forte e vamos ver. Se Deus quiser, vamos tentar sair com o título aí. Então tá, Índio falando por aqui, um dos jogadores aí da equipe do Água Verde. Foco Racing, empresa especializada na fabricação de escapamentos para motos off-road. Também tem salão de beleza Fer, conta com os serviços de sobrancelhas, limpeza de pele, manicure, pedicure, cortes de cabelo de sexo e coloração. Então agende o horário pelo 999-550605. Vai lá, Tita. Com ele, o capitão do time, John Leno, camisa 10 do Palmeiras. John, e essa final aqui, cara, vocês estavam aguardando essa final e a expectativa para essa finaleira aqui, por favor, Sudicão. Cara, a expectativa é enorme, né? Duas grandes equipes na final. Houve uma paralisação ali, né? Deu um tempo, mas nada mais justo que jogar com um tempo bom. Então, jogo equilibrado. Acredito que vai ser disputado nesse fim, mas hoje o Palmeiras está concentrado para sair daqui vitorioso e quem sabe com o título. Valeu, esse é o camisa 10, John Leno, capitão da equipe do Vereadora Marilene Rui Cortellini apoiando o Esporte Fagundense, Thiaguinho. Alan, né? Capitão da equipe. Alan, aqui em Fagundes, então, Água Verde sempre é uma equipe que chega e hoje mais uma vez na grande final, né? É, a expectativa é positiva, nosso time é um time bem novo, mas gurizada sempre querendo muito. Contra uma equipe bem qualificada, o Palmeiras. Palmeiras vai ser um baita jogo e fazer o nosso melhor para que a gente possa sair com a vitória. Então tá, vai lá para a foto que estão te chamando, Alan, capitão da equipe do Água Verde. Polibra, referência de materiais para polimento, na fabricação de materiais para polimento é com a Polibra. Além de trabalhar com produtos para reparação automotiva e também materiais para lixamento de diversas superfícies, é a Polibra. Galera que vai aí então, já foi o Palmeiras para sua foto. A equipe do Água Verde agora também posando. Sim. Pode ser a foto oficial do título, Tita. É, Nath, eu tô aqui com camisa 4, Tchete, aí. Mais uma decisão e você ali no gramado, cara. Outra, e aí, que a expectativa para esse jogo? É, a expectativa é das melhores, né? Duas equipes chegaram com mérito, uma final. Já que o Tiburão não pude jogar com o time machucado, tentar hoje, né? É difícil chegar em final e o cara sentir um pouco. Vamos ver o que vai dar hoje. Mas você tem esperança de poder chegar e erguer o troféu? E com o Tiburão você erguer o troféu, né? Com certeza, né? Nosso time está focado, unido. Vamos em busca, né? As duas equipes são boas. Que vença o melhor, né? Valeu, esse é o camisa 4, Chey! Aqui com o Gusberti, né? Um dos destaques aí do Água Verde e essa grande final aí, Gusberti.
A gente chega para um jogo aí, um jogo grande, né? Um clássico aqui de Fagundes, Água Verde e Palmeiras. Mas a gente vem preparado, a gente vai manter a mesma pegada do jogo da primeira fase, da semifinal. E vou tentar chegar e tentar ganhar essa final aí, trazer o troféu lá para casa então. Então tá, grande Gusberto falando por aqui, vou ter que sair do gramado e certo. Vai começar o jogo, né? E eu aqui, antes que comece o jogo, com ele, o técnico do Palmeiras, o Leonir Zequinho, ou seja, Nato, como é que se chama? É Pedro Ernesto? É Jorge Jesus. O que mais tem ali do Leonir? Jorge Jesus? Diga, Nato, ele imita Pedro Ernesto, imita quem mais? Jorge. Não lembrar no momento, mas... Leonir, boa tarde, prazer conversar com você. Ei, e a expectativa desse ei, jogo, homem? Boa tarde, um time muito grande, né? A gente tá aí com... A gente começou mal o campeonato, nós estamos aí de novo. E é um time, dos dois times que não tem favorito e vamos. Vamos à luta e vamos tentar levar mais um título com a nossa comunidade que tanto merece. A fisionomia com o Pedro Ernesto é muito grande. Eu imito muito bem ele porque eu gosto dele, na narração dele, mas vocês também são especiais, são demais. Valeu, esse é o Leonir, o grande técnico do Palmeiras, Renato. Tambu Geração, né? Referência em leite a pasto e a Tambu Geração. Vai lá, Tiaguinho. E com o Dani, treinador da equipe do Água Verde. Como é que veio o Água Verde para essa grande final? Boa tarde. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, todo mundo que está ouvindo aí. A gente vem com expectativa de ganhar o campeonato. Acho que o adversário também está da mesma forma, né, Thiago? A gente pediu para os jogadores para que eles respeitem o adversário. O adversário vai respeitar nós e que tem que estar aí assistindo o jogo para você ver uma boa final aí. Então tá, Daniel Rui falando por aqui enquanto começa o jogo. É, rola a bola, saída de bola então para a grande decisão entre Água Verde e Palmeiras, no Omar de Carlin, Fagundes Varela. Quem sabe o Água Verde conquista o seu penta, quem sabe o Palmeiras chega ao seu tricampeonato. São 25 minutinhos aí para cada lado para a gente conferir o grande campeão do ano de 2022, o ano da retomada das competições. Também é assim aqui em Fagundes Varela, no Futebol 7 e as comunidades, né, de São Judas, São Jorge, numa expectativa gigante. Primeiro minutinho de bola rolada, o jogo na verdade está parado, lateral para a equipe do Palmeiras com o Bernardo Cobral. Eu falei Tambu Geração, referência leite a pasto, é mais rentabilidade para você. Informações é com o Thiago Bin, da Fone Watts, 99607-7264, e Devenet, internet e fibra ótica de ultra velocidade é com a Devenet. Acesse então devenet.inf.br e confira os planos. Tem a bola a equipe do Água Verde, tá aí o jogador, que é o Gusbert, ele mesmo, Gui Gusbert, inverteu lá na direita para subida aí do Edgar, ultrapassa aí o centro do gramado, soltou para o Gui De Carli com a combinação, junto aí com o Diego, os artilheiros da equipe do Água Verde, é isso mesmo, hein? É Gui De Carli com 7 gols e tem o Diego com 4, são os homens gols da equipe do Água Verde. Tá aí o garotinho, tentou uma bonita jogada aí, o Gusbert, fechar a porta dele, vai dar contra-ataque para a equipe do Palmeiras. De Oleiro serviu, bem Costela vai marcar! Gol do Palmeiras! Cedo demais, dois minutinhos do primeiro tempo. Olha, contra-ataque, a primeira investida basicamente do Palmeiras. Joleno, assistência pro B Costela. Veloz o garotinho na saída do Alan. Olha, no cantinho. Thiaguinho, nada pode fazer. O Alan tá 1-0, Palmeiras cedo demais. Tá aberto o placar, né? No contra-ataque, aí o Palmeiras, né? Foi pro ataque, belo passe, começou com o Cupim. Achou aí o John Lennon, que viu bem o B Costela, só pra empurrar no fundo do barbante, nada pôde fazer o Alan. No momento está que aberto tem pênalti, placar, né? 1-0 pra equipe do Palmeiras. E com pênalti agora pra equipe do Água Verde. Olha, a bola bateu na mão, a gente vai conferir então, inclusive você aí no nosso replay, tá conferindo aí nos canais da estúdio, Facebook, YouTube, Instagram. Olha, um lance duvidoso, meu querido Douglas, tem uma visão um pouquinho mais privilegiada, arbitragem com uma certa demora, pareceu aí até as equipes reclamaram no grito, mas marcou o árbitro, penalidade, olha, pareceu que ele estava bem coberto, inclusive, viu, Douglas, tinha uma galera lá em cima, foi mais aí no garganteio, Doug. Foi duvidoso, né, a bola na mão, mas enfim, bateu, não sei se ela estava... Ela bateu no corpo, braço, né? Acho que foi no Jay, né?
E ele estava bem próximo, Nato. Eu acho que foi acertada a marcação do pênalti. Aí o Índio para a cobrança. Apita o árbitro. Gol do Água Verde de pênalti. Índio deslocou aí o goleiro Mica. Bola para um canto, goleiro para o outro. Tá empatado com menos de 4 minutos, Tita, nada pode fazer, o Mica 1-1. É, não deu nem pro pessoal do Palmeiras comemorar, porque o Água Verde chegou aí, empatou de pênalti, pênalti que diga-se de passagem, bem marcado, claro, a bola bateu, se bateu no braço dentro da área, é pênalti, bola na marca do Cal, batido, bem batido, Mica fora da foto, 1-1 é o placar. Não deu nem Douglinhas pra te comentar, 1-0 do Palmeiras. E já teve um pênalti enquanto o Thiaguinho contava como é que foi o gol da equipe do Palmeiras e o Água Verde empata 1-1. Começa quente com gols dos dois lados, hein, Doug? Um jogo eletrizante, né, cara? Do início ao do primeiro gol ao segundo, né? E agora não tá dando tempo nem da gente comentar os lances, né? Jogo muito pegado, lá e cá, né? Parelho até o momento. Vinícola Bassani, vinhos de mesa, vinhos finos e espumantes, é na linha Visconde de Pelotas, 1528 em Fagundes Varela, o fone WhatsApp é o 99947-8001. É a Vinícola Bassani, vereadora Loreci Zene, incentivando o esporte de Fagundes Varela. Jogado 5 minutinhos do primeiro tempo, é a final do futebol 7 em Fagundes Varela, tá 1-1, Palmeiras fez 1-0, Água Verde empatou. Aí a equipe da comunidade de São Judas trabalhando na altura do gol Índio, é o último homem, soltou para o Edgar, são com o próprio Gusberti, tá dando aí falta de ataque em cima do Bernardo Costela. Se crê, gente que coopera, cresce. Olha, a Cervejaria Hops é cervejaria artesanal, distribuidora de cervejas, refrigerantes e toda a linha de bebidas. Então siga aí no Instagram, @hopscervejaria. O fone WhatsApp é o 99655-7606. Thiaguinho, o melhor em campo, assim como em Cotiporã, aqui em Fagundes Varela. É pra quem? É pra quem, Thiaguinho? É pastel do 20, Thiago. É o melhor pastel da cidade, né, meu querido? Aí o cara que for bem aí, que não seja o Pim pra ganhar de novo, né? Senão o Pim vai ganhar 10 pastel. Aí só ele vai comer pastel lá no 20, né? Mas se ele ganhar, ele vai lá, né? Vai comer, vai ganhar 10 ao todo, né? É, mas vai presentear 4 camaradas. Já tenho a informação. Ele não vai levar os 5, não. Até porque ele nem pode comer os 5, rapaz. Pois fica ruim o homem, cara, entendeu? Não dá. Então, assim, ó. É um pra cada um. Vai lá com a galera do Dínamo. Afinal, ele não ganhou o campeonato sozinho. E também não será que, independentemente do melhor em campo, no momento que tem uma falta um pouquinho mais forte, tá sentindo o Edgar, hein, Thiago? É, tá sentindo, né? Mas o B acabou pegando, né? Pegou aí o tornozelo do Edgar, acabou caindo no gramado. Falta marcada aí pra equipe do Água Verde. E quem ganhar aí de melhor em campo vai lá no 20 e pede um pastelzinho. Eu gosto do de frango com catupiry, é o melhor que tem. Meu Deus! É o pastel feito na hora, hein? Sabores de salgado, a doce e atendimento de qualidade é com o 20 e também com a Ana, meu camarada. Você ainda pede então aí no delivery, o fone WhatsApp 992565130. É o sabor irresistível do seu pastel, é pastel do 20. 7 minutinhos desse primeiro tempo, Douglinhas, 1-1, gols muito cedo. E claro, né, aquela disputa que a gente sabe que é ferrenha, 3-0 na primeira fase aí pro Água Verde, mas não condiz com um jogo decisivo e com uma final, sobretudo, hein, Doug? Ô, Nato, a gente vê duas equipes, segue aí. Olha a chegada do Água Verde, Edgar de peito, tava colocando na frente do B Cozella, que tá fazendo mais uma falta. Olha, deve ser pelo menos a terceira aí do B, com 7:30 e tem amarelo. Falta perigosa aí, Tita. É, o B chegou forte agora, chegou forte, ergueu o rapazinho lá e levou de presente um amarelinho pra ele no começo da partida. Isso aí é preocupante, porque o B é o guri que tá despontando no time do Palmeiras aí, mas tá fazendo muita falta, muito nervosismo na parte do Palmeiras. Ô, Nato, a gente vê duas equipes propositivas, né, buscando ataque a todo momento, né, um jogo bem dinâmico, né, e uma coisa que me chamou a atenção também é a calma dos atletas das duas equipes, né, uma final tão disputada assim, mas a calma tá prevalecendo. Falta para a equipe do Água Verde, saiu da bola ali o jogador, quem chegou batendo foi o Edgar, saiu aí o camisa número 7, que é o Gui de Carli, né? O Edgar bateu em cima da barragem, escanteio para cobrar então para a equipe do Água Verde aos 8:40 do primeiro tempo, 1 para a equipe do Palmeiras, 1 também Água Verde.
Tá aí o Edgar, já lançou pra dentro do pagode o Gui de Carli de cabeça. Nas mãos aí do Mica, a gente sabe, escanteio no futset é com as mãos, Tita, e aí é perigo maior, hein, Tita? Com certeza, né? Mas o Mica estava muito bem colocado, muito esperto, ligado no jogo e meteu já pro ataque, mas não deu em nada, lá vem o Água Verde de novo. Tentando a combinação, buscava lá o jogador que é o Diego, vai sair em velocidade o Palmeiras, o B passou por um, colocou na frente pro John Leno, capita, para, pensa, inverte, sofreu a marcação ali do Lucas, preferiu a chegada e a subida do jogador que é o Bidu, corta lá atrás o índio, a bola volta pro Tchete, aí tentava a combinação com o John Leno, falhou por ali o Água Verde, chega no pin pro trabalho de pivô na frente pro John Leno, tá dando apenas arremesso de meta, é, a galera pediu inclusive a penalidade, caiu lá o John Leno, mas nem ele reclamou, né, Thiaguinho? Ah, não foi nada, né, caiu sozinho o John Leno, apenas aí arremesso de meta para a equipe do Água Verde. Comercial Agroyolf, equipamentos agropecuários, é na Agroyolf, atende toda a região e pinturas e lavagem Manfrini, precisando de pintura e lavagem. É com Manfrini, então faça o orçamento. Fone WhatsApp 999-368-736, pinturas e lavagem Manfrini, é o detalhe que faz a diferença, e o detalhe é que tem gente no chão, tá caído o rapazinho, meu querido Tita, parece aí o Gusbert, hein? É o camisa 11, né? É o Gui Gusbert, sim, tá caído sim, mas eu não vi nada, eu acho que no momento que foi digamos, acidente de trabalho, né? Que o cara se virou ali, bateu nele, ele caiu, mas nada marcado, falta nenhuma, segue o jogo. Vereadora Loreci Zena incentivando o esporte de Fagundes, Varela e a Devenet é internet, fibra ótica e ultra velocidade. É Devenet, hein? Acesse então aí devenet.infe.br, inf.br, confira, é claro, os planos. Douglas, quero te ouvir, 11. Chegando a 11 aí do primeiro tempo. É, meu camarada, quase a metade já desse primeiro tempo. 1-1, gols aí aos 2 e 4 minutos, enquanto chega o Palmeiras. Olha o John Leno, invadiu a área, soltou atrás pro Pim, vai voltar pro John. Não, bate na marcação, porque se pega era um abraço. Fala aí, Doug. Ô, Nato, voltando ao que eu tava falando da calma dos atletas, né? O que eu quis dizer com isso é que as duas equipes são tranquilas, né? Então, a gente vê experiência nos jogadores das duas equipes, né? Então, dá para ver que são jogadores calejados, né? De grandes jogos, né? E isso tá elevando o nível do jogo. E eu acho que a equipe do Palmeiras está com um propósito de pivô, né? A gente sabe que o Pim está fazendo essa função muito bem, e nos contra-ataques, né? E o Água Verde também, uma equipe que está que tá propondo o jogo, né? Chegou duas, três vezes forte ao gol do Palmeiras e com situações claras de gol. Maravilha, esse é Douglas da Costa, que bacana, é o nosso parceiro aí na jornada então desta tarde. Salão de Beleza da Fer conta com os serviços de sobrancelha, limpeza de pele, manicure, pedicure, agende então o seu horário, hein? Pelo 999-55-0605. Tem falta para cobrar o Palmeiras. Quem vai é Pinha, artilheiro da equipe, bateu uma pancada em cima do índio, voltou para fora. Bidu de perna esquerda. Olha, errou aí o chute, sem perigo algum, mas o Pim meteu o sapato nela. Thiaguinho, te endereço. É, bola parada é com o Pim, né? Ele arriscou, a bola acabou batendo no índio. E aí sobrou, né? Sobrou pro Bidu, tentou o chute, a bola acabou indo pra fora. Apenas arremesso aí pra equipe do Água Verde. Tambo Geração, referência em Leite a Pasto, é rentabilidade para você. Informações é com o Thiago Bin, daquele abraço. E Foco Racing, empresa especializada na fabricação de escapamentos para motos off-road. Ficou pedindo a falta por ali, não deu. Olha o Pin, deixou o jogador no chão. Tentava a combinação com o John Leno. Muito forte o passe, perdeu pela linha de fundo. E apenas arremesso de meta para cobrar aí o goleirão Alan da equipe do Água Verde, o capita Alan. É, o Alan ou o John Leno são os dois capitas aí. Um deles levanta então o troféu. Pode ser o tricampeonato do Palmeiras. É, meu camarada, 2003, 2017. Pode ser o penta do Água Verde 10 anos depois. 2012 foi o tetra, hein? Tá na hora da comunidade de São Judas, então. Vai comemorar e muito, não tenha dúvida. Mas o Palmeiras é guerreiro. Foi 3-0 Água Verde na fase classificatória. Tá 1-1. Saiu na frente o Palmeiras. Tomou apenas o terceiro gol na competição, hein? Equipe da Água Verde, a melhor defesa. Tá aí o Palmeiras com o Thierry. Tentou, errou em cima do Diego. Chegou por ali o Matheus.
pra afastar o perigo, porque tava se complicando o rapazinho, hein, Tita? É, ele tentou uma jogada fazer de mano, por pouco não perdeu e seria complicado, porque tava na cara do Mica, mas pra felicidade do Palmeiras não aconteceu nada. Olha o Gusbert do Água Verde, contra-ataque, colocou na frente muito forte, sai com bola e tudo, apenas arremesso de meta pro Mica. Pra cobrar aí rapidinho, o arbitragem tá mandando aí voltar, né? Tá mandando voltar, tá sentindo um pouquinho aí, não tá sentindo nada. Não sei o que a arbitragem deu, tá aí conversando, é uma resenha do caramba também, viu, Tita? É, olha, não dá pra entender muito não essa arbitragem aí, podem simplificar. É que ele viu o camisa 4 do Che sentindo a coxa, esperou a substituição, então por isso que ele parou e segurou e entrou o camisa 8, que é o Júnior. Júnior, então, camisa número 8, parou porque sentiu. Então deu pra entender sim, viu, arbitragem. Tá desculpado, arbitragem, inclusive, é motivo aí de elogios ao longo de toda a competição, né? A gente tem esses árbitros aí que apitaram as fases, sobretudo aí de mata. Bastante elogiado aí o pessoal. Terceiro e quarto já tava colocando ordem aí na bagunça. E tá aí, então, fazendo também a decisão aqui em Fagundes Varela. É a galera aí do apito. Vinícola Bassani com vinhos de mesa, vinhos finos e espumantes. Anda linha Visconde de Pelotas 1528 em Fagundes Varela. Fone WhatsApp 999478001. Olha o Água Verde pela jogada. O Edgar deu um toquezinho, ficou fácil aí pro goleiro Mica. Mas que combinação aí do Edgar. Era com o Diego, faz um trabalho de pivô, é franzino o Diego aí do Água Verde, Tita, mas é enjoado o rapaz, hein? Ah, mas ele joga muito bem o rapazinho aí. Por pouco ele não faz um gol de placa, né? Mas não deu, não rolou e já aconteceu um contra-ataque, falta marcada, já tocada a bola. Daqui a pouquinho o Dong fala qual é o do jogo, porque temos 16, eu falei 16 no primeiro tempo. Dá um para a equipe do Água Verde, um também para o Palmeiras. É, marcou aí o B. Costela pelo Palmeiras, marcou o Índio pela equipe do Água Verde. Olha a saída errada do Matheus, vai marcar o Gusbert e Mica! Paga geral, arqueiro Mica saiu, fechou o muro na frente do Gusbert. Olha que bobeada da defesa do Palmeiras, é a segunda já, hein, Tita? É, o Mica pagou geral, pagou com razão, né? Não pode ratear. Os garotos do Água Verde são rápidos, né? E eles são espertos, estão ligados. Por pouco não levou o segundo gol. Se fosse o Mica, com certeza o Água Verde estaria na frente do placar. Salão da Preta conta com os serviços de manicure, pedicure, cortes de cabelo, unissex, limpeza de pele, massagem, sobrancelhas, depilação e coloração. É na Avenida Edita de Tempo agora. Ferronato em Fagundes Varela. É o Salão da Preta e EF3 Transporte e Secagem de Madeira. É pelo Fone Watts 999715883 com a bola parada, com o tempo pedido então, Douglinhas, 16h30. Qual é a do jogo, meu querido quer Douglinhas? Quer que eu veja a mijada do Pedro Ernesto aqui na galera ou não? Vai! Só o Edgar que vem pra esse lado ali. A velha tá falando inglês agora. Vai lá, meu querido Doug. O Nato, com 16 minutos, né? Agora o primeiro pedido de tempo, mas a gente já vê alguns destaques individuais, né? O jogo já está se encaminhando para um período mais ao final do primeiro tempo, né? Alguns destaques individuais e o jogo tá com ares de que não vai ficar com esse placar. Tá bem aguerrido, agora uma chance clara perdida pelo Água Verde, né? Um erro individual aí do fixo do Palmeiras, mas é lá e cá. O jogo tá tranquilo na parte de agressões, né? Mas enfim, no jogo tá bem disputado. Vereadora Marilene Rui Cordelini apoiando o Esporte Fagundense. Nick Doces, encomendas para aniversários e festas em geral com a Nick, então siga o Instagram. O fone WhatsApp é o 999387793, nick.doces é o Instagram, hein? O Thiaguinho, a gente foi presenteado em duas oportunidades, Thiaguinho comeu tudo. Esse rapaz... Comi tudo, ainda pedi pra ela ali na arquibancada se ela tinha mais docinho, ela disse que hoje ela não trouxe, né? Até porque nós ia devorar, tá com nojo de ti já também, né? Pelo amor de Deus, cara. Eu adoro docinho, então se quiser presentear, eu agradeço. É, pode comprar também, não precisa só presentear, viu? Próxima nós compramos, então. Olha a equipe do Palmeiras. Tá aí o Pim. Bola rebateu nele, sobrou lá pro Bercostela aos 18h20. Não parei o cronômetro, é bem verdade, né? A arbitragem sim para, sobretudo aí no tempo, então. Você vai conferindo.
o nosso futebol 7 em Fagundes, vale a grande decisão, é Água Verde e Palmeiras, que bom, que maravilha, sabe que você está ligado conosco nesta tarde, tarde aí de sabadão, temperatura amena, mas claro, depois aí de 15 dias atrás, um domingo que foi de uma precipitação surreal, hein? Cerca de 100 milímetros aqui pela nossa micro região, sobretudo em Veranópolis, tivemos, é claro, né, a transferência, o cancelamento da decisão que seria daquela oportunidade. Semana passada estivemos em Coach Porã, vendo aí a goleada, o massacre do Dínamo, 5-0 sobre a Fazenda, sem dó nem piedade, patrolou a Fazenda e hoje a gente está em Fagundes Varela. E fica ligado nos canais da Estúdio, porque à noite o sabadão fecha ainda em Vila Flores, hein? Olha só, que maravilha e que via sacra, Tita, a gente fará, Tita! Ah, mas vamos posar lá nos padres, lá nos capuchinhos, lá em Vila Flores, lá vamos fazer a janta lá, depois vamos pro jogo, né? Pode acontecer, bela casa. Produtos de limpeza, sempre pensando no bem-estar de todos. Conta com produtos para limpeza do seu lar, produtos para roupas em geral e para linha automotiva. E claro, muito mais é com a galera da Bela Casa. Falta para o Palmeiras. No campo de ataque está ali o Júnior e também o capita John Lennon. Dois homens na barragem. Chegando à marca de 20, está 1-1. Olha, o Júnior bateu em cima da marcação. Corta aí o Edgar. Bola no alto. A disputa era melhor para a equipe do Água Verde. Não, não. Chegou o Badilão. Matheus espanou tudo, hein, Tita? É, o camisa 3 do Matheus, tu deu o apelido certo. Badilão, limpa a área. É, meu querido. Eu lembro lá do... Eu lembro do Beto, né? O Beto lá do Serrano. Eu vou te contar, hein? Grande abraço, Betinho. Tá sempre ligado aí conosco, cara. Beto Coradinho. É, mas o Badilão mesmo surgiu na época no início do Ipiranga. Era o Iscariote. O Iscariote, o pai do Tanaro, que era o Badilão. O Doug, você lembra, né, Doug? Lembro, lembro. Que maravilha. Vereador Vanderlei Savares incentivando o esporte fagundense, a Lotérica da Sorte, na rua Pedro Casar, Centrão de Fagundes, número 50. Olha a equipe do Palmeiras no campo de ataque. Tá ali o John. Invadiu, fez o trabalho de pivô. Com o pin, foi derrubado. A arbitragem botou apito na boca e não apitou. Vai dar contra-ataque. Vem lá o Edgar. Soltou na frente pro Diego pela ponta direita. Não tinha ninguém dentro da área. Mas Thiaguinho... Thiaguinho, olha a falha do índio, pin, tá aí o Alan, saiu, deu o último toque, é escanteio, hein? Olha o escanteio cobrado com a mão, subiu lá o John Leno, não achou nada, mas meu querido Thiaguinho, conta o que só você viu no lance anterior, porque a arbitragem botou o apito na boca, mas não soprou, Thiago! É, eu fiquei na dúvida, né, ele bota o corpo na frente... E acaba caindo, né? Mas ia, se ele segurava a bola, ele ia ficar cara a cara com ela, né? Não, 15, depois no lance seguinte, escanteio cobrado pro John Lennon. Escanteio cobrado rápido. E aí não chegou aí, a bola acabou indo pra lateral, lateral pra equipe do Água Verde. Olha o Lucas do Água Verde chegando sozinho, fechava lá no segundo pau, Diego. Mas afastou dali o Matheus, sentindo um pouquinho, espanou tudo. Mas estava livre, leve e solto o garotinho na tua frente, hein, Tita? É, ele teve tudo para marcar, mas senão, se o Matheus não tivesse espanado, o Badilão não tivesse tirado a bola daí, com certeza o Mica já estava na jogada. 1-1 é o placar, no momento que pediram tempo as duas equipes. Uma bela jogada aí do... Uma bela jogada aí do Palmeiras, né? Tramada pelo Pin e pelo John Lennon, né? Dois caras que sabem, um que sabe fazer a parede e outro que sabe finalizar e também ter a qualidade do toquezinho a mais para finalização, né? Mas não dá para comentar, não dá para comentar um lance específico assim do Palmeiras, porque no mesmo momento o Água Verde já foi pro ataque e já teve uma chance de gol. Então, tá bem disputado, tá bem parelho, não dá para ter para dizer que um tá melhor que o outro, né? Jogo parelho e agora os ânimos começaram a se exaltar um pouco, né? É, não dá para explanar muito, Douglinhas, porque tá mais rápido que futsal, cara. Tânia Fotografias, é estúdio fotográfico, eventos em geral, ensaios externos em estúdio, trabalha com diversos materiais de foto, produtos como canecas personalizadas feitas na hora, álbuns encadernados, revistas fotográficas, fotografia reveladas na hora, é a
Betânia Fotografias e Sicredi. Juntos, nossa gente vai mais longe. Bola rolando. É, o nosso cronômetro não para, viu, meus queridos? O tempo já de um lado, o tempo também do outro. Não tem mais tempo aí nessa reta final do primeiro tempo. 23 de 30 essa etapa inicial. É a decisão do Futebol 7 em Fagundes Varela. Tá 1-1, tá 1-1. Se empata, é pênalti. Empatou também a disputa de terceiro e quarto. E o Cruzeiro quem levou a melhor, né, Thiaguinho? Isso aí, né? O Cruzeiro acabou vencendo nos pênaltis. Foi 2-2 a partida. E aí nos pênaltis, né? Foi decidido e pode ser que a final vá também, né? Tá 1-1, é só o primeiro tempo, mas se terminar assim é pênalti. É, e o Vanderlei é o artilheiro da competição, né, Tita? Quantos gols tem o camaradinha do Cruzeiro que você entrevistou hoje, Tita? Ah, eu não pedi pra ele a quantidade de gols, mas ele sempre é um dos artilheiros. Ah, né? Tu busca essa informação aí porque ele era o artilheiro da competição e ele fez um, ele fez o primeiro dos 2-2, então, nesta tarde. Busca aí a informação. Fala, Thiaguinho. Ele tá com 11 gols, 11? Né? Com o gol que ele fez 12, hoje. Então, né? Hã? É 11 com o de hoje? 11 com o de hoje, ele tinha 10, fez um hoje, 10 mais 1 é 11, né, Nath Sangar? É, meu querido, 11 gols, então, eu pensei que ele podia ter 11, né, Thiaguinho, seria o 12º hoje, viu? Você? Não, eu tô dizendo, poderia ser se ele tivesse 11, né, a informação eu não tinha, né, meu querido? É, acho que sim, né? Olha aqui, ó, PIN 8 e o Gui De Carlo tem 7, viu? Vão ter que balançar muito o barbantilho aí pra poder tirar... Esse status aí então do Van, do V9. Cervejaria Hops, é cervejaria artesanal, distribuidor de cervejas, refrigerante, toda a linha de bebidas. Siga no Instagram, arroba Hops Cervejaria, Hops com H, meu querido, é isso mesmo. Fone WhatsApp é o 99655-7606, claro, o melhor em campo é sempre pra ele. É pra ele o pastel do 20, feito na hora, sabores de salgado, a doce, atendimento de qualidade é com 20 e com a Ana, mais com a Ana do que com 20. Brincadeiras à parte, grande abraço aí pra essa galera. Ele ontem decepcionou o Doug, mas hoje ele não vai decepcionar você. Daqui a pouco o Doug conta, porque tá chegando água verde com o Gusbert, ele bateu. Mica caiu no canto esquerdo, olha, bateu nele ainda. Escanteio, hein, porque a bola tinha endereço, hein, bola despretensiosa, Tita. Eu tava num outro lance vendo quem é o goleador, eu não vi esse lance aí, Renato, você pode descrever tu e o Doga. Eu tava até te procurando, cara, eu tava até te procurando, onde é que tu estava? Tava aqui comigo, relaxa. Ele estava contigo fazendo o quê? Tava fazendo o quê? Olha o bate e rebate na área, bateu na mão aí do jogador do Água Verde, então é falta de ataque. O que que vocês estavam fazendo, Tita? Nós tava procurando qual é o número de gols do goleador, né? Mas se não me engano, ele deve estar com 8 gols, o Vanderlei, sim. Não sei se é um outro jogador da baixada. Mas, Tita, Thiaguinho já deu antes, Tita. Foi 11. 10, tinha 10, fez um hoje 11. Deu então tá, antes. Então tá. Olha feito. Olha o Joleno, vai marcar Alan. Alan, toque aí por elevação. Tinha endereço essa bola, Thiaguinho tocou no Alan por último, porque ela ia morrer lá dentro, hein? É, o Alan, né? O Alan salvou a equipe do Água Verde, que podia ser o segundo gol da equipe do Palmeiras. Mas tá equilibrado o jogo, né, Renato Sangalo? Tá bom o joguinho. É, quem analisa é ele, né, cara? Douglas, reta final. A gente não parou o cronômetro nos tempos. Temos aí, então, 26 e 30. Reta final deste primeiro tempo. Chegando ali, Água Verde afasta por ali o jogador, que é o Bidu da equipe do Palmeiras. É lá e cá, meu querido Douglas. Ô, Nato, a gente tem que abrir um parênteses aí pro ataque do Água Verde, né? Tá toda hora chegando com perigo ao ataque, à defesa do Palmeiras, né? Tá muito bem o ataque do com o Gui De Carli, né? Gui De Carli, o Edgar chegando pela direita. É um jogo bem propositivo da equipe do Água Verde. No momento que apita o árbitro, fim do primeiro tempo. É um minutinho de intervalo para cada lado, né? Exatamente, chegando. Tempo. Vai lá, Tito. Chegando aqui no Matheus do Palmeiras. Matheus, jogo pegado, começou 1-0, logo em seguida nem para comemorar, já empataram um gol de pênalti, mas e o que você está achando desse primeiro tempo? Eu acho sim, que tá um jogo disputado. E eu disse, todo mundo quer ganhar, né? Aí, cada um vai dar o máximo de si. Vamos voltar ao segundo tempo, tentando a vitória e se der que seja o título. Valeu, esse é o camisa 3, Matheus! Tita, Thiago, como eu estava falando aí no final do primeiro tempo, tem que destacar... O Alan, atrás de ti, Thiaguinho! Esse primeiro tempo saíram perdendo e conseguiram empate, né? É, aconteceram dois gols logo no início do jogo, né? O jogo tá bem igual, desde o início do jogo já bem igual. Primeira chance deles, fizeram o gol, nossa primeira chance, a gente fez o gol.
Depois a gente começou, o jogo ficou, continuou equilibrado, e agora no segundo tempo a gente vai tentar mudar um pouquinho, esperar um pouquinho mais eles, para depois subir um pouquinho mais a marcação para tentar fazer o resultado. Tá aí o Alan, capitão da equipe do Água Verde, ninguém queria falar, né? Daí... É, mas aqui tem quem quer falar, sim. Tem o Bernardo, ele que é o cara que, do primeiro gol. Bernardo, quando você fez o gol aí, não deu nem tempo de comemorar, já saiu um pênalti em seguida, 1-1. E o que esperar da segunda etapa, Bernardo? Vamos tentar buscar a vitória, né? Estamos levando bastante pressão, não estamos conseguindo sair pro jogo, mas vamos tentar buscar a vitória. Um golzinho, de repente. Isso aí. Você sabia que ia ser tão difícil assim, ou você achava que ia ser pior, ou ia ser mais fácil, homem? Não, você sabia que ia ser difícil e de repente pode piorar, né? Mas ainda tá aí pra jogar, vamos tentar buscar a vitória e é isso aí. Valeu, esse é o garotinho, camisa 11, Bernardo. Tita e Thiago, fazendo um parênteses aqui ao que eu falei, o ataque do Água Verde é muito perigoso. Ali pela direita, né, com o Edgar, chegando com o Lucas Costela pela esquerda também, os dois pivôs ali, né, o Gui De Carli e o Gui Gusberti. É muito perigoso, está chegando muito, muito bem ao ataque do Palmeiras. Oi, tô sem áudio daqui. Ô, Tita, tá escutando? Sim. Agora comentando um pouco, né, o panorama aí do jogo, né? Um jogo parelho, né? Um jogo que foi lá e cá, foi muito propositivo das duas equipes, né? No início, as duas equipes conseguiram ter a calma de botar a bola no chão, de trabalhar ela. Então, isso acalmou os ânimos, né, também, porque é sempre aquela expectativa, né, numa final a gente com torcida, né, e a galera compareceu aqui em Fagundes, né, a gente sabe que o nervosismo começa a tomar conta. Um parênteses aí também, o ataque os dois ataques, né, na verdade, mas gostei do ataque do sistema ofensivo do Água Verde, né? Todos os jogadores chegando de trás e quando chega bem, né? E claro, né? O Palmeiras a gente conhece muito bem, né? O Pin, John Lennon, né? Chegando muito bem ao ataque, né? Os dois, um fazendo parede para o outro, né? Teve algumas chances claras aí de gol, né? O gol em si e outras chances claras. É, mais ou menos por aí, mais ou menos por aí. Dogrinhas, tem alguém aí, Tiaguinho, que pode conversar com a gente ou não, Thiago? Não tem ninguém não. Chegando no pedaço, não? Não, ainda não, ainda não. Então vamos indo por aqui, vamos chegando aqui no gramado, vamos ver aqui com a galera aqui, para ver o que é que eles podem me dizer aqui, o camisa 16, que é o Renan. E esse segundo tempo, Renan? Expectativa de vitória, né? Dá para chegar nos homens ali, é só cuidar um pouquinho o ataque deles aí, dá para... Porque de cara aí, né, tinha bem começado o jogo, tava 1-0, mas não deu nem para comemorar, os caras empataram e tiveram chance de ampliar. Bah, pior, né? Mas eu acho que agora a gente vai ter que acertar o time aí, tem condições dos erros aí. Vamos acertar e vamos para cima. Condições de a gente erguer esse título de novo aí, para São Jorge. Valeu, esse é o cara. Fala daí, Thiago. Eu tô aqui com o vereador, né, Volney Cativelli, que nos apoia também aí. Nessa transmissão, bom, Ney, hoje uma tarde, né? Hoje o tempo colaborou, já que quando era para ser a final acabou chovendo bastante, né? Sendo transferido para hoje. E hoje o tempo colaborou e o pessoal está participando também dessa grande decisão aqui em Fagundes. Boa tarde. Boa tarde, pessoal da estúdio, o pessoal que nos assiste. Né? Parabenizar ao Preto, ao coordenador, a Aline, a secretária da pasta, por tomar essa decisão, né, de não fazer a decisão naquele dia, com o tempo, né, onde não tinha a possibilidade de ter todo esse público que a gente tem hoje, né. Agradecer ao pessoal, toda a administração, né, pela organização, né, eu, por ser vereador, agradecer a todos os vereadores por apoiarem o esporte, e isso, né, é o que faz de nós um pouco mais feliz o fim de semana, porque pós-pandemia, o que a gente passou, e ter essa oportunidade de nós passar um dia, né, assistindo um futebol dessa qualidade, né, não tem preço. Aqui em Fagundes a gente vê que o pessoal participa, né, gosta bastante aí do futebol amador. Isso é bacana, né, para quem acaba
estando no meio ali, né? Vocês vereadores sempre ajudando, né, o futebol amador também, né? É, aqui é tradição, né? Desde a época do Botafogo, desde o antigo campo, os campeonatos aqui tinham uma rivalidade enorme. Hoje, né, um pouco a gente se respeita um pouco mais. Uma vez era briga, dava briga mesmo, né? Então, mas hoje o pessoal se respeita mais. Mas que bom que Fagundes é uma referência no esporte na região. Parabéns a todas as equipes e os envolvidos. Então tá, então, grande vereador aqui, Volney Cativelli, muito obrigado aí. Nato, contigo! É, mas o Renato não está na cabine, né? No momento que a equipe do Água Verde volta pro gramado. Calma, gente. Volta. Calma, hein, cara. Tem que ser vestido, vai esfriar, gente. Tá. Até que bom. Tem vento. Calma, hein, cara. Vamos com calma. Vamos relaxar a equipe do Água Verde voltando pro gramado pro início da segunda etapa desse jogo que está um para o Palmeiras e um para o Água Verde. Sicredi, gente que coopera, cresce. Cervejaria Hopes, pastel do 20, o melhor em campo. Ao final aí da partida a gente escolhe e vai levar 5, hein? 5 pasteleiras, que maravilha! É, vai comer com a galera, vai comemorar aí o título, claro, pode ser também, por que não, né, do vice-campeonato, a gente não sabe como pode terminar, né, pode ser penalidades ou não, mas enfim, vai levar 5 de bandeja, grande abraço aí pra galera, inclusive tá nos curtindo lá no 20, no momento que apita o árbitro, tá valendo, segundo tempo, etapa final, são 25 minutinhos, pra gente conhecer o grande campeão de 2022 do futebol 7 de Fagundes Varela. E a equipe do Água Verde em busca do Penta. O Palmeiras em busca do tricampeonato. A artilharia tá ficando aí com o V9, o Vanderlei, com 11 gols. Então, com o gol marcado na disputa de terceiro e quarto, o seu Cruzeiro ficou em terceiro. Olha a equipe do Palmeiras, é 4 contra 2. É 4 contra 2, saiu bem, bateu em cima do Alan. Meu querido Tita, a bola correu um pouquinho demais, é bem verdade, mas era 4 para 2, hein, Tita? Faltou um pouquinho de humildade do B, né? Com certeza, se ele botasse pro lado, tava entrando o camisa 10, John Lennon, com certeza era só tocar pra rede, mas fazer o quê? Vereadora Marlene Rui Cortelini apoiando o esporte fagundense. A Nick Doces tem encomendas para aniversário, festas em geral, então é com a Nick. Siga aí no Instagram, @nick.doces. O Palmeiras está chegando de novo, bateu aí o Bezinho, teve desvio, a bola subiu. Escanteio para cobrar aí, então o John Lennon, quem vai? O capitão John Lennon pode erguer aí a taça, o tricampeonato aí do Palmeiras da comunidade de São Jorge. Já cobrado para o B de novo para o John Lennon. Um minutinho e meio do segundo tempo, a bola chegou para o Bidu. E aí, conta aí o que ele fez, Tita. Ah, ele bateu, ele deu com toda a vontade na bola, mas a sandália espirrou na bola e ela saiu mansamente para a linha de fundo. Tiro de meta já cobrado, Renato. Comercial Agroiolf, equipamentos agropecuários, Sena Agroiolf, atende toda a região. E pinturas e lavagem Manfrini, é o detalhe que faz a diferença. É com Manfrini, orçamento através do Fone Watts 999-36-8736. Tem aí uma falta, o torcedor chiou, o Bezinho tá no chão. Então conta aí o que aconteceu, Tita. É, ele levou uma sapatada do garoto da Água Verde ali, em cima do Bezinho. O Bezinho que vinha fazendo fila, vinha chegando, camisa 11, que é o Guigos Berti. Meteu-lhe o sapato nele e ele foi para a linha de fundo junto com a bola, já cobrada a falta. Tambu Geração, referência em leite a pasto, é mais rentabilidade para você. Então, informações é com o Thiago Binda, o Fone Watts é o 996077264. E vereador Volney Cativelli, hein? Apoiando o esporte de Fagundes Varela. O Thiaguinho conversou com ele aí no intervalo. Que maravilha! Tá aí o Volney, né? Tá torcendo bastante, porque a bola tá chegando. Vai marcar e o Júnior salvou a Lampi pra fora. Perde o gol, inacreditável. Tava escancarado em duas oportunidades. O Júnior recebeu, olha. Tava sozinho aí o camisa 8, ele bateu. Boa defesa aí, portanto, do Alan. E o Pim
enfiou o sapato nela, mas bateu na rede pelo lado de fora. Em duas chances, perdeu o gol Palmeiras, Tita. É, tu falou muito bem. Duas chances para aumentar o placar, né? Mas, infelizmente, pro Pim, ele que não é de perder gol, perdeu mais um, sim. Perdeu o Pim, tentava a jogada agora individual. Fechar a porta dele. A gente conhece, ele tem qualidade, Douglinhas, o Pim. Mas se o homem se irrita, se o homem perde o gol, ele vira uma fera, ô tio Douglinhas. É, um gol que normalmente ele não perderia, né? Enfim, foi no rebote do goleiro, um chute bonito do Bassani, né? E o Pim normalmente não perde esses gols, ele começa a ficar mais nervoso, né? Grande abraço pra ele, Valdir Giotto tá curtindo a gente, figuraça. É o Douglinhas que aprendeu a jogar futebol no campo do Valdir, viu, Tita? Olha o Palmeiras, John Lennon, contra-ataque, soltou pro Pim, a bola escapuliu dele, escapuliu do Pim, se ele domina, fica frente a frente com o Alan. Mas é no contra-ataque, o Palmeiras, olha, começou e começou muito melhor no segundo tempo, o Tita já fala, porque o John Lennon dali bateu pra fora, a bola subiu, é a cobrança rápida, o torcedor vai, é o torcedor do Água Verde, mas chegou o Palmeiras, olha, são 4 minutos e meio, tá praticamente só jogando no segundo tempo a equipe da comunidade de São Jorge, hein, Tita? É, o Palmeiras voltou para a segunda etapa bem diferente da primeira, né? Ou seja, do que acabou a primeira etapa, né? Chegou, está mais frequentando a área do time do Água Verde, ou seja, está dentro da risca da área do Alan, né? Então, complicado, o Alan até está sentindo agora um pouquinho, o juiz está chegando, conversando com ele, mas o Palmeiras, por duas oportunidades ou três, deixou de fazer a diferença, ou seja, fazer o 2-1. É, o Palmeiras voltou melhor, né? Voltou com uma ideia de pressionar e tá surtindo efeito. Olha o Água Verde agora, tenta frequentar o campo de ataque. Pra tá no jogo, a equipe de melhor campanha, 100% de aproveitamento. Trucidou, passou por todo mundo na fase classificatória, na fase de grupos. Bateu a baixada na semifinal, venceu duas vezes, inclusive a baixada, 2-1 e 3-1. É o grande favorito, a gente pode colocar para essa decisão, mas o Palmeiras mostra que ali é 7 contra 7. O Pim fintou 1, 2, 3, 4, vai marcar, golaço! Gol! É do Palmeiras, é ele, Pim! Pim César Conte, o Pim é infernal, homem é demais! Fintou 1, 2, 3, marcadores, saída do Alan. Colocou rasteirinho, ele sabe tudo de bola, mas o John Lennon deu aí também. Teve grande contribuição no lance do gol. Bateram cabeça o Água Verde, ele patrolou todo mundo, ele tá colocando o Palmeiras à frente. É o nono dele, o artilheiro da equipe do Palmeiras, hein, Tita? É aquilo que eu falava antes, né? O Pim sabe jogar futebol, ele conhece tudo, ele sabe os atalhos, ele sabe conduzir a bola e agora ele teve a tranquilidade que ele não teve no que ele perdeu aquele gol anteriormente, ele teve agora de limpar para todo mundo, deixar escancarada a goleira para ele e ele foi lá e fez 2-1 pro Palmeiras. Olha o Palmeiras chegando de novo, tá aí o Bezinho, tentava, o Pim se pega, meu querido, se pega, ele fica uma fera com o Bezinho, ele provocou o torcedor, ele mostrou o símbolo, torcedor vaiou, o Pim provoca e ele vai lá e computa mais um, o nono dele, Douglinhas, 2-1, Palmeiras faz valer o início, o retorno do segundo tempo, que voltou muito melhor e tá na frente com o golaço do Pim. Ô Nato, o segundo tempo é o jogo de um time só, né? É o jogo do Palmeiras, só tá dando Palmeiras, mais uma aí, tá? Só tá dando Palmeiras, né? O time da Água Verde não se encontrou no início do segundo tempo, tá perdido, e o Palmeiras só pressionando. Salão de Beleza Fer, cortes unissex, conta também com os serviços de sobrancelha, limpeza de pele, manicure e pedicure. Então agende aí o seu horário, é pelo fone WhatsApp 999-55-0655, é o Salão da Fer. E Foco Racing, empresa especializada na fabricação de escapamentos para motos off-road. Também conosco tem a Devenet, hein? Internet, fibra e ultra velocidade. Então acesse aí devenet.inf.br e confira os planos. Jogados 8, chegando a marca de 8 da etapa final. Tá 2 pro Palmeiras, tá 1 pro Água Verde. Palmeiras que marcou com o Bernardo Cozzello no primeiro. Ou melhor, marcou com o Índio, a equipe do Palmeiras. Não, Bernardo, Índio Bernardo. Do Água Verde, né? Na penalidade, o Palmeiras saiu na frente com o Becostella. O Becostella
foi quem marcou. O Indy empatou e o Pin numa pintura, o Pin fez o segundo, 2-1, tá dando tricampeonato, mas claro, tem muito jogo pela frente, e tem escanteio aí, o Água Verde já cobrado, tentou a combinação, errou o passe, tá nervoso demais aí a equipe do Água Verde. O Dani aí tá uma fera do teu lado, hein, Dito? O Dani Rui tá uma fera! Ah, com certeza, tá gesticulando, tá fazendo, vai mudar, ele vai trocar, vai mudar no time ali, vai colocar o camisa 3, que é o Davi, né? Não sei quem vai sair, mas já vamos ver logo, mas ele tá muito brabo mesmo. Tá brabo, homem! Polibra, referência na fabricação de materiais para polimento, além de trabalhar com produtos para reparação automotiva e também materiais para lixamento de diversas superfícies e a... Polibra, eu tô tomando o que tu não pode tomar, Thiaguinho. Olha o Palmeiras de novo no contra-ataque. E aí o Edgar deu aquele carrinho de gabarito. De gabarito, Tita. Levantou o Joleno e o Joleno pede que o torcedor levante, porque tem falta pro Palmeiras, que tá ganhando por 2-1. É, o John Lennon motivado, elétrico, pedindo pra torcida se erguer da arquibancada, porque... Falta sofrida, ele que levou o rapa, e é falta pro Palmeiras, porque não o terceiro, pode ser o terceiro sim no momento que pedida de tempo. As equipes vêm para aqui, para a área técnica, para ouvir as instruções dos técnicos. Vereadora Loreci sendo incentivando o esporte de Fagundes. Varela, fala aí então, Douglinhas, jogados aí 9h40, né, o nosso cronômetro aí corre, é um minutinho apenas de intervalo, então fala aí 2-1 Palmeiras. Ô Nato, eu pedi a palavra aí, porque agora é a hora do Água Verde botar a bola no chão, trabalhar a bola, o que não tá acontecendo, tá um nervosismo tomou conta, e a equipe tá totalmente perdida aí nesse início do segundo tempo, é o momento mesmo de pedir o tempo, acho que fez correto, e acalmar, né, acalmar os ânimos, botar bola no chão, trabalhar, fazer a equipe do Palmeiras correr atrás também. Vereador Volney Cativelli apoiando o esporte de Fagundes Varela. E Belenzier Transportes, então viagem bem, viaje com Transportes Belenzier. É isso mesmo, é Belenzier Transportes, Lotérica da Sorte, na Pedro Casara, Centrão de Fagundes. Número 50 é a Lotérica da Sorte. E EF3 Transportes e Secagem de Madeira também conosco, hein? Fone WhatsApp 99925-3208. É, as equipes já em campo de novo, já formada a barragem do Água Verde. O Palmeiras está ali para cobrar. John Lennon e Pim. Duplinha marota. Criou aí o segundo gol. Criou aí o gol do Pim. Um golaço. Vai dando 2-1. Vai dando título pro Palmeiras. Mas e vai o Pim. Do jogo. Vai ele. Saiu o John Lennon. Ele tem uma pancada em cima da barragem. Afasta por ali o Lucas para tirar o perigo. É, o rapaz aí tem uma sapatada que eu vou te contar, hein? Salão da Preta, em Fagundes Varela, na Avenida Antônio Ferronato. Conta aí com os serviços manicure, pedicure, cortes de cabelo unissex, limpeza de pele, massagens e sobrancelhas. É Salão da Preta. Aí o Água Verde toca a bola, corre atrás do prejuízo momentaneamente, corre também contra o cronômetro. E agora tem falta por em cima do Edgar, e a falta agora do John Lennon. Ele devolveu a falta por trás, empurrou. Olha, podia pintar o cartão na tua frente, ô perninha. É, uns tempos atrás era cartão isso aí, né? O Edgar ia passando em velocidade e o John Lennon acabou empurrando ele. Falta marcada aqui na minha frente, né? Peguei de camarote. É, mesmo se eu não estou enganado, foi esse árbitro, né? Que deu aí a falta no carrinho anteriormente, né? Do John Lennon, ou melhor, do Edgar em cima do John Lennon. E agora teve aí, então, né, a inversão, né, da falta. Jogados aí, Nato. 12 minutinhos. Segura aí, meu querido, que tá tudo certo. Não, tudo certo. Não, mas antes mesmo, se tu não me ouvir, tá tudo certo. Tá? Fiquem tranquilos que não me ouvirem, tá tudo certo. Tá bom. Podem ficar tranquilos que o retorno vai chegar. Tá aí a falta. Olha, o Índio abriu a barragem, mas... É escanteio, que loucura, hein? Abriu John Lennon e Pim, os dois abriram. Combinaram com o Índio, hein? Tinha endereço. É escanteio. Mas que coisa, hein? Que barbaridade. Olha o arremesso pra dentro da área. Subiu por ali, Mica. O Mica fez a defesa. Porque teve lá um cabeceio do garotinho. Foi aí o camisa...
número 3, me parece, em seguidinha. Confirma aí, do rapaz lá que tá lá de tênis laranja lá, então, nessa futeira de futebol. É os 3, quem que é o 3 aí do Água Verde, meus Davi, queridos? Davi, Davi. Ah, Davi. O Tita falou Davi. Antes que o Davi ia entrar, homem. Davi, Thiaguinho, tu tá avacalhando, Thiaguinho. Não, não tô avacalhando, meu só querido. Disse, né, que ele falou antes. Ah, tudo bem, se tivesse falado e eu tivesse adotado. Acontece aquela hora que eu falei que o Davi ia entrar, o Renato tava indo colocar um casaco, porque tá esfriando mesmo daqui, pode ser, eu tô se eu não, sentindo se eu não frio. Anotei, é porque não sabia, né, meu querido? Não, não custa falar de novo, né, Thiaguinho? Tá aí. É, tá Davi, certo. Camisa 13, então vamos se respeitar, senão fica complicado, né? Salão de Beleza Preta e também tem Polibra conosco nesta tarde, Douglin, às 13h30. Segundo tempo, o Palmeiras 2-1, tá lá e cal, equilibrou a equipe do Água Verde, mas por hora o Palmeiras se sagra tricampeão, Douglinhas. É, agora o Água Verde deu, botou a bola no chão, tá trabalhando melhor a bola, né? O jogo emparelhou agora nesse meio de segundo tempo, porém a gente vê uma experiência um pouco maior do Palmeiras, né? Cadenciando mais o jogo, tocando a bola, voltando o jogo e na hora certa atacando. Pastel do 20, é pastel feito na hora, o melhor em campo desta tarde, leva 5 de bandeja. Tá aí o Pim, autor do segundo gol, tentou a jogada individual, escorregou sem perigo algum para a meta aí do Alan, aos 14h30. É o cronômetro Coca, o Água Verde joga contra o cronômetro, o Palmeiras tá fazendo 2-1, sim, tá 2 Palmeiras, tá 1 pro Água Verde, que tem a bola com o Lucas. Ele soltou curto com o jogador que é o De Carli, inverteu para o Davi, mais atrás sobe o Índio, tá todo no ataque o Água Verde. Aí o Índio bateu em cima da marcação, é apenas lateral para cobrar, quem cobra é Lucas, tem pressa o Água Verde, 15 minutinhos. Aí o Lucas soltou pro De Carli, lá dentro da área, tinha o Gusberto. Ele subiu também por ali o defensor, o Matheus, a bola se perdeu, apenas arremesso de meta. Sicredi, gente que coopera cresce, e a cervejaria Hops é cervejaria artesanal, distribuidor de cervejas, refrigerante, toda a linha de bebidas. Siga no Instagram, @ Hops Cervejaria. Tem falta em cima do Davi, no centro do gramado, é pro Água Verde que tá perdendo, o Thiaguinho, por 2-1. Tá marcado em cima do Davi e falta já cobrada pela equipe do Água Verde. E agora chegou o Gusberti por trás, fez a falta na tua frente também, ou melhor, deu apenas saída de bola, né? Geral, né? Saiu com bola e tudo aí o Gusberti. Jogado os 16, olha o Joleno, passou por dois, vai marcar, pinta lá dentro! Gol! Jogada marota, tá infernal, o Palmeiras, o Joleno e o Pitão demais, estão demais, trucidando a Água Verde. E a equipe que era invicta 100%, eu vou te contar o Joleno e o Pitão demais, mais uma combinação deles, Tita, conta aí, porque o Palmeiras tá fazendo o terceiro, olha... Que velocidade, passou por dois, deixou aí o jogador Índio no chão e o Pim só empurrou pra dentro do barbante. Dá o gol pro Joleno, Tita! É, eu ia dizer mesmo, o Pim foi e empurou pra barbante, mas o camisa 10 de Joleno foi 99% da capacidade, da qualidade dele, tá aí, 3-1 no placar, Renato! É, a qualidade inigualável aí do ataque do Palmeiras, né? O Pim, sem comentários, né? E o John Lennon também, uma jogada de profissional, digamos assim. Foi muito bem, deixou dois para trás e deixou o Pim na cara do gol. É, tá marcando aí o seu 10º gol, o Pim, hein? Tá marcando o 10º gol. É o 10º dele na competição. Então aí do Vanderlei, que é o artilheiro, dá tempo para buscar até isso, rapazinho, hein? Tem aí a chegada agora do Água Verde, tem um escanteio já cobrado, tem pressa, tá 3-1. Olha o toque para dentro da área. Chegou lá o Matheus, é o Índio quem tá de costas, sofreu ali a falta, não, caiu a arbitragem, nada marca, volta para ele. Abriu pro jogador, que é o Lucas, olha ali, passou por um, mais atrás, Índio bateu, Mica, aquela famosa ponte, ô perninha, buscou o goleirão Mica. É, mas o Índio pegou bem na bola, né, chute colocado, mas o Mica foi melhor, né, fez aquele arco, fez uma bela defesa
segue 3 para o Palmeiras, 1 para o Água Verde. 18, eu falei 18 da etapa final. A gente vai chegando aí para a reta final do confronto. 3-1 Palmeiras, 2 do Pim, 1 do B. Descontou aí o Indy no primeiro tempo. Palmeiras voltou e voltou muito melhor. Os primeiros 10 minutos, 8 aí foram, olha, de só a equipe aí da comunidade de São Jorge. Mas vem o Água Verde, vem o Água Verde. A batida por baixo aí do Gusbert. Pra fora, tem tempo, né? Tem tempo agora, então, né, no momento aí que vai conversar os técnicos com os seus atletas. Melhor campanha, 100%, ganhou do próprio Palmeiras na fase classificatória, mas... Aí, Thiago, quem pediu tempo foi o Pedro Ernesto Denardinho aí. É, vamos ouvir aqui. Vamos que dá, vamos que dá. É agora. Estão pedindo aí pra manter, né? Manter a pegada, que falta pouco aí pra, de repente, o Palmeiras se consagrar campeão. É, agora tá entrando na reta final, né, do segundo tempo. Uma boa vantagem aí do Palmeiras. Mas tá em aberto. É um jogo que tá em aberto, né? É que nem salão, é que nem futebol de salão, né? Que a todo instante pode acontecer alguma coisa. É aquela coisa, né? O time do Água Verde tem que partir para cima. É os últimos, a última cartada, né? E a gente vê que aquele início do segundo tempo está sendo, primordial aí para o Palmeiras, né? Que foi aquele segundo tempo metendo pressão, né? Iniciou muito bem o segundo tempo e o Água Verde numa pegada mais lenta. Vereador Volney Cativelli apoiando o esporte de Fagundes Varela. Já bola rolando, então, saída, tá aí o Palmeiras lateral aos 20, a gente lembra, o nosso cronômetro não para. Para lá nos tempos, mas aqui segue rolando, ou seja, vamos um pouco além aí dos 25. É, reta final, 3 Palmeiras, 1 Água Verde, vai conquistando o tri, comunidade de São Jorge. Está em festa, vai comemorar e muito se confirmar esse 3-1. Porque Douglas, claro, ainda é cedo, né? Tem muita água para rolar. Mas olha, esse 3-1 faz aí sentido ao que o Palmeiras está mostrando, sobretudo na etapa final, hein, meu caro Douglas? É como eu falei, o início do segundo tempo foi primordial aí para o Palmeiras abrir essa vantagem aí numérica e também de qualidade técnica também. Porque foram 10 minutos avassaladores aí no início do segundo tempo e que desestabilizou a equipe do Água Verde. Olha aí o Lucas, tava lá o Edgar pra marcar Mica, mais uma ponte, aí o Gusbert cortou pro meio, bateu pra fora! Pra fora, boa jogada do Água Verde! Aqui da direita, a inversão foi lá pra esquerda, costurou, cortou pro meio, aí o garotinho Gusbert tinha endereço essa bola, raspou aí o poste, que perigo, hein, perninha? É, começou aqui pela direita, né? O cruzamento viu bem o Edgar, saída boa do Mica e depois na sequência tentou o chute aí, mas a bola acabou indo pra fora, era o Gusbert, e aí a bola, pressão da equipe do Água Verde. 21 e 30, tá lá ele mesmo, tentou pra cima de dois, aí o Júnior é quem chega tirando o perigo. 21 e 30, eu falei, tá 3, Palmeiras... Dá um pro Água Verde em seguidinha. A gente abre a votação para escolher o melhor em campo. O melhor é para Pastel do 20. E é no centrão aí de Vera. É o sabor irresistível do seu pastel. É com o 20. Atendimento aí de gabarito, de qualidade. É com o 20, Ana. É o pastel do 20. Em seguidinha a gente abre aí a votação. 5 pasteizinhos aí pro melhor em campo lá no 20. Que maravilha! E que bom, que maravilha saber que você também tá ligado conosco no Futebol da Estúdio nesta tarde. Estádio Omar de Carli. É a grande decisão. Água Verde, Palmeiras. Palmeiras e Água Verde por enquanto. 3 Palmeiras, 1 Água Verde. Tem aí uma bica do meio da rua. O Mica se esticou e fez a defesa. Bola perigosa. Quicou aí agora mais um toque aí do Índio, fácil pra ele, mas Thiaguinho, bola venenosa anteriormente, quicou na frente, se atirou aí o Mica, vai fazendo bom jogo aí o goleirão, hein? É, o Mica é um dos destaques, né? Fazendo belas defesas aí, segurando o placar aí pra equipe do Palmeiras. O que dá pra ver agora também é o Água Verde começou a pressionar de novo, né? Enfim, tá faltando ser mais incisivo, porque tá no final do jogo e eu acho que tem que ser mais incisivo e mais pra cima do time do Palmeiras.
Falta cobrada em cima do Pinho, ele mesmo cobrou rapidinho pro John Leno, tentou canetear aí o Edgar, na esperi, chegou aí o Edgar, índio, tranquilizou e soltou atrás, jogados aí 23, a gente vai aí pra reta final, 4 faltas pra cada lado, tá 3-1 pro Palmeiras no placar do confronto, vai levando o título, vai se sagrando campeão, chegando ao seu tricampeonato, o Água Verde que podia encerrar o jejum 10 anos após, pelo menos mais um vai ficar aí sonhando com o seu pentacampeonato. Tá aí o Davi soltando para o jogador, que é o Gui De Carli, artilheiro aí do Água Verde, que hoje tá passando em branco. Quem marcou o gol do Água Verde foi o Índio, de pênalti na etapa inicial, 24 minutos. 24, a gente vai chegando, 3-1, o cronômetro corre, corre, corre muito. A gente vai abrir a votação para o melhor em campo. Enquanto isso, chega lá o Água Verde, não, não, a bola saiu. O escanteio, o Lucas preferiu o escanteio. Já cobrado, trabalhou curto com o Índio, mais atrás, tá por ali a batida, a Mica voltou, gol! Gol! Do Água Verde, Lucas! Acreditou, agora falhou o Mica. Falhou o Mica, bateu roupa. Quis segurar firme, podia espalmar e aí largou nos pés do Lucas. Trabalho só para empurrar pro barbante, aí sim botar fogo na reta final, Thiaguinho. É, para botar o Água Verde de volta para a briga aí pro título. No chute do Gusberti de fora da área, o Mica acabou dando o rebote e o Lucas, né? Tava ali, tava atento, só empurrou a bola pro fundo do barbante. Desconta a equipe do Água Verde, 3 para o Palmeiras, 2 para o Água Verde. É, agora vai pegar fogo, né? Faltando um minuto aí pro tempo regulamentar aí, o Água Verde vai ter que pressionar. Vai ter que pressionar e buscar esse gol em parte. Agora, fazendo um atento aí ao Mica, ele tem méritos, né? Hoje ele foi fez grandes defesas, né? Então não tem como julgar por um gol assim. Olha o Água Verde com o Gusberti. Tá aí tirando o perigo de carrinho, tá aí o B, lateral para a equipe do Palmeiras. É, ganha emoção essa reta final, hein? Ganha emoção e tem lateral já cobrado pelo John Lennon, capita, soltou aí nos pés do jogador Gui De Carli, voltou Gusberti, ponta direita, sofreu a falta aí do Matheus, não marca a arbitragem, tem rebote, o Lucas errou o passe, vai dar contra-ataque, John Lennon pro B Costela, passou pelo Davi de carrinho, volta a bola pro B, aí o Bezinho Costela lá pela ponta esquerda, tem o último toque no Davi, chegou o Edgar para dobrar a marcação. 26, 25, 50. Você observa aí o nosso placar, vai correndo aí o cronômetro. A gente não parou aí nos tempos. Deve ter aí um tempo mínimo de acréscimo também. A gente fica por conta da arbitragem. Pede o fim de jogo a equipe do Palmeiras. Eu vou votar já. Vai lá então, Thiaguinho. Eu vou no John Lennon. Tô contigo, Thiaguinho. John Lennon, pra mim também, curto e grosso. Tita. Olha, o meu voto era pro Mica, mas essa rateada dele no segundo gol do Água Verde, aí eu fico também com camisa 10, John Lennon. Muito bem, já eleito então, mas vota aí também, meu querido Doug. Ah, John Lennon, né? A gente podia escolher entre John Lennon, o Pin e o Mica. Enfim, John Lennon. É, quinta falta, hein? Estourou em faltas aí o Palmeiras. 26:30, tem tempo ainda, dá pro Água Verde chegar. Tem falta, mais uma. A gente vai pro famoso showdown, meu querido Douglas. É isso mesmo. Olha a bola lá na área do Palmeiras. Matheus tá tirando tudo dali. Tem lateral, Água Verde, lateral. Tá lá o jogador que é Edgar, aos 27. Arremessou pra dentro da área. Júnior corta. Apita o árbitro. Fim de papo, comemora a comunidade de São Jorge. O Palmeiras surpreende e faz 3-2 com autoridade no Água Verde. Tira aqui. Não só a invencibilidade do Água Verde, mas ganha o jogo que tinha que ganhar. Tite é campeão, é tri 2013, 2017, isso. 2022. Curte a festa porque o Palmeiras chega ao seu terceiro título do Nato, Futebol 7. Falar aqui com o Índio, não deu, né? Não deu pro Água Verde aí, acabou tomando aí o terceiro gol. Ficou mais difícil, até tentou aí no fim, mas não deu, né? A gente sabia que o jogo ia ser nos detalhes. Tanto eles podiam ganhar como nós, eles tiveram umas oportunidades boas.
Infelizmente acontece, o time tem que perder e hoje infelizmente fomos nós. Então tá aí o Índio falando por aqui. E eu tô aqui com ele, escolhido por unanimidade o melhor no gramado. Ele, o camisa 10 do Palmeiras, John Lennon. John Lennon, parabéns pelo título e parabéns pela tua atuação hoje. Eu que agradeço, para mim é uma honra estar participando desse campeonato. Um jogo bem disputado, acredito que leal, né? Coisas que acontecem no jogo fica dentro do jogo, mas fico muito feliz aí em jogar bem e o mais importante é levar o Palmeiras a essa taça que eles merecem. Valeu, esse é o camisa 10, John Lennon, o capita e o goleador do goleador, o melhor em campo. Aqui com o Júnior, né, que acabou entrando aí no primeiro tempo, né, entrou e deu certo, né. É, na verdade, só todo mundo se poupando, né? Tinha vários machucados, também estava machucado. Graças a Deus eu não senti. O importante foi sair o título, né? E o jogo foi bom, né? Bonito, não teve confusão nenhuma. Para coroar, o campeonato foi, né? Com público cheio, casa cheia, o campeonato foi muito lindo. Então tá aí, Júnior, dos destaques aí da equipe do Palmeiras. Aqui com ele, o garotinho que foi bem na partida, ele que marcou o primeiro gol, né, Bê? O primeiro gol do Palmeiras, e agora comemorar e levantar o troféu, o que? O tricampeonato, é esse? O tricampeonato. Bernardo, parabéns pelo título e parabéns pela tua atuação também. Muito obrigado, hein? Agradecer a todo mundo que torceu nós, acompanhou desde o início do campeonato e... Isso aí, né? O jogo foi peneado, como eu falei, nós íamos tentar buscar, né? Acabamos conseguindo uns golzinhos aí. Mas não foi fácil, até o final, lutamos, e aí sim, campeão. Valeu, esse é o garoto Bernardo, chegaram outros aqui. Aqui, Sotita, só um pouquinho que eu vou falar com o Leonir aqui, né? O treinador, você falava, né, que ia disputar na bola, tranquilo, o Palmeiras veio e fez o seu jogo, e o suquinho da estúdio deu resultado, né? É, graças a Deus. Quero agradecer a vocês pelo apoio que nos tem dado aquela noite lá, como vocês não receberam. Com muito carinho, foi uma festa para mim, eu disse que ganhei uma semana, vim lá conversar com vocês. Graças a Deus eu te falei que era um jogo difícil. Eu sabia disso, nós e Água Verde é um clássico, sempre é um clássico. Mas o meu time é infernal, sempre quando chega na boca quer ser campeão. E graças a Deus também, essa vez vai o título para São Jorge de novo. Quero agradecer a vocês, que vocês são muito maravilhosos aqui para Fagundes, trazendo essa formação que vocês tiveram aqui hoje. Muito obrigado. Então tá, grande Leonir, o nosso Pedro Ernesto. É, depois do Pedro Ernesto, mais uma figura, uma figuraça que já virou figurinha carimbada da estúdio. Ele, o artilheiro, hoje dois gols, né? Uma grande atuação, Pim. Parabéns e mais um caneco, mais uma faixa no peito, Pim. Eu sempre digo que ninguém ganha nada sozinho. Eu quero parabenizar nossa equipe ali, que jogo, gente. Do outro lado, uma equipe maravilhosa também. E não tem, ninguém ganha nada sozinho, o cara tem que ser humilde no futebol, senão não é nada. Se hoje tem um mérito alguém, é o Palmeiras. Vocês, mais uma vez aqui, suando, mesmo com esse frio aqui, suando a camisa aí, mas levantando mais um troféu, Pim. Quantos troféus você já ergueu esse ano, homem? Ah, disputei, graças a Deus, disputei 4 finais, eu perdi em Vila Flores, senão 3 títulos. É maravilhoso, com 35 anos de idade, chegar a ganhar... Praticamente, perder um, ganhar 3, fosse conseguir aguentar mais 2 anos assim, é uma média boa, né, Tida? Valeu, parabéns, Pim, mais uma vez. Obrigadão, e vai comemorar. Por vocês, que nem eu comentei com o Diporã, parabéns a vocês por trazer o esporte no interior. Valeu, esse é o grande Pim. Falar aqui com o Mica, né? O Mica tá comemorando. É o São Mica, né? Ah, que São Mica, da onde, tchê? Nada a ver. E esse título aí, Mica? Ah, tamo coroado, né, tchê? A gente mereceu. Esses caras aí são foda, cara. O que eles fazem por nós aí durante a semana, enchendo o saco toda hora, mandando mensagem. Mas agora é coroar. Tamo coroado, né? Ainda bem tive que fazer umas defesas. Tá bom, beleza pura. Valeu, Thiaguinho. Para de falar comigo. Valeu aí, o Mica. Muito bem, Thiaguinho. O Mica disse que não ia dar entrevista pra gente hoje, mas ele pegou e deu a entrevista assim, então tá de bem, tá de parabéns o Mica também. Chegar aqui com ele, o Matheus. Matheus, um título que a princípio era difícil, né? Porque a galera lá de São Judas vinha com tudo, né? Mas vocês foram, segundo tempo vieram avassalador, vieram para matar o jogo e conseguiram a vantagem e agora o título, né? É, primeiramente, boa tarde. Eu acho que a gente começou o primeiro tempo meio desencaixado,
Aí, graças a Deus, a gente conseguiu manter o empate até o intervalo. Depois o treinador no vestiário, ele ajeitou o time e graças a Deus, a gente, quando tivemos a oportunidade, a gente fez. E então, quer dizer, vitória. Então quer dizer que o grande Pedro Ernesto Denardin lá, né? Ou seja, o Leonir tem grande mérito nisso também. É, ele é um grande treinador e depois eu acho assim, ó, primeiro a gente deve agradecer ele também porque ele incentivou muito o time e se hoje a gente está aí é graças a ele. Valeu, esse o grande camisa 3, Matheus, campeão do Futset. Muito bem, meu querido Douglinhas. 3-2 para a equipe do Palmeiras, vitória e um tricampeonato. Douglinhas, fala aí, analisa essa vitória. Vitória incontestável, a gente pode colocar, hein, Douglas? Ô Nato, fazendo um panorama aqui do jogo, né? O Água Verde teve chances, teve momentos importantes no final do primeiro tempo também. O setor ofensivo muito bom do Água Verde, enfim, acabou não matando o jogo. O segundo tempo, o início do segundo tempo foi primordial aí pro panorama do jogo, né? A equipe do Palmeiras propositiva, buscou o gol, o segundo gol, né? E se manteve no ataque. Não, incontestável. Foi incontestável a vitória. Parabéns ao Palmeiras, parabéns ao Água Verde também pelo vice-campeonato. A gente tem que parabenizar também e fazer um agradecimento também ao Água Verde e a todas as equipes que participaram também do campeonato municipal aqui de futebol 7 de Fagundes Varela. Muito bem, meu querido Doug, é isso mesmo, 3-2 em Palmeiras 3, Água Verde 2. Olha, equipes se encontraram aí na fase classificatória. Água Verde fez 3-0. Mas final é outra história, meu querido, é outro jogo, é outro cenário. 3-2 autoridade, 2 do Pim, 1 do Bernardo Bezinho Costela, Indy Lucas, os dois gols aí do Água Verde, 10 gols, vice-artilheiro aí o Pim, portanto, e o Palmeiras chegando ao seu tricampeonato 2013, 2017 e 2022. Vai lá, meu querido Thiaguinho. Tô aqui com o Alan, né? O Alan, o goleiro capitão da equipe aí do Água Verde, saíram perdendo, empataram o jogo, depois tomaram 2 gols, aí desequilibrou um pouquinho, até tentaram ali no fim, mas não deu, né, Alan? É, como eu falei, no final do primeiro tempo o jogo tava bem equilibrado, né? No segundo tempo eles voltaram melhor que nós, voltaram com mais densidade, finalizando mais. E no momento de descuido nosso time ali, a gente infelizmente tomou 2 gols, e a gente até conseguiu buscar um, e depois não conseguiu buscar o terceiro, né, que seria para o empate. Mas foi um baita jogo, agora aproveitar para parabenizar o pessoal do Palmeiras também. A gente sempre quer ganhar, né? Mas um dos dois tem que perder. Felizmente, dessa vez fomos nós, parabenizar eles e agora é pelos próximos, né? Então tá aí. Grande Alan, goleirão, capitão da equipe do Água Verde. Muito bem, a gente agradece então aí ao Thiaguinho e também ao Tita, o nosso parceiro Douglinhas. Valeu, Doug, o Palmeiras se sagra tricampeão, surpreende, sim, por que não? Afinal, Água Verde chegou aí com grande status de favorito, 100% de aproveitamento, ganhando de todo mundo, inclusive do próprio Palmeiras na fase classificatória, mas na final não deu. Parabéns à comunidade de São Jorge, que vai comemorar aí muito, que não tem hora para acabar o sabadão em Fagundes Varela, hein? Que maravilha! Parabéns, Palmeiras, tricampeão! E a gente, claro, se encontra nos canais da Estúdio em seguidinha. Também tem finais no município de Vila Flores. A gente vai fechando a nossa transmissão. Sempre agradecendo aí o super apoio de vereadora Loreci Zene, Vinícola Bassani, a DVNet, Polibra, Foco Racing, Salão de Beleza Fer, vereador Volney Cativelli, Tambo Geração, Pinturas e Lavagem Manfrini, Comercial Agroaiolf, Nick Doces, Bela Casa, vereadora Marilene Rui Cortellini, Pelenzier Transportes, Tânia Fotografias, Lotérica da Sorte, vereador Vanderlei Savares, EF3 Transporte e Secagem de Madeira, Salão da Preta, Sicredi Cervejaria Hops e o melhor em campo, que é para Pastel do 20, John Lennon, capita camisa 10, escolhido aí de forma unânime, então, o John Lennon, e vai comer aí 5 pastelzinhos lá no 20, hein? Que maravilha! Valeu, galera! Até logo mais! Parabéns ao Palmeiras! Tchau!